Salve família, beleza? Iniciando mais uma live da manhã. Bora mandar um salve pro DR77, Vinizão. Salve, salve família. Vou dar aquela compartilhada aí, valeu? Então, já chega deixando aquele seu like, se inscreve no canal quem não for inscrito, que hoje vai estar rolando continha no chat, hein, rapaziadinha? Então, deixa o like, compartilha, valeu? Bora família, quem estiver chegando, deixa aquele like, já vou mandar o salve aqui, só vou dar aquela compartilhada, valeu? Vai ter continha no chat hoje, hein, rapaziadinha? Aquele jeito, mano. Então fica esperto aí, deixa aquele like, valeu? Deixa eu entrar aqui na conta do canal aqui, mano. Só bora, família. Já segue no Instagram aí que tá fixado aí, valeu? Tá na descrição, já vou botar PSN pra vocês direitinho. Só um minuto, família, valeu? Salve, João, se é de bar, alguma coisa, beleza? Já vou ver aí, família, deixa eu compartilhar aqui, valeu? Bora lá, rapaziadinha, likezão e compartilhamento, valeu? Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver o chatzão. Salve DR77, salve Vini, salve Levi, salve R Gamer, seja bem-vindo, mano. Salve João Paulo da RPG, aí sim, João. É, salve, salve Bruno, salve Goku Mods, salve, salve família. Câmera bugou pra vocês? Deixa eu ver aqui. Essa câmera aí tá sempre bugando, mano. Tu tá maluco. Bora lá, rapaziadinha, likezão e compartilhamento, mano. Quero ver, não tá subindo não, hein. 1.055 inscritos aí, mano. Já vamos tá sorteando a continha top pra vocês. Vocês tá ligado que a nossa só tem como, garagem. Vocês se lembram, né, mano? Já vai tá chatinho, então quero ver muito like, muito compartilhamento. Bora lá, bora lá. Quem tiver chegando já deixa o like, entendeu? Aí sem iniciamos, família. Quero ver like aí, mano. Se puder, tamo junto, mano.
like aí, puder. Juninho, qual sua altura? Pô, piazão. Mas já que é demais, né, mano? Tu tá maluco? Acho que o JVzinho é, mano. Tá maluco, meu parceiro. Família, likezão aí, valeu? Deixa eu botar aqui pra vocês a PSN. Pontuação, entendeu? Até todo mundo chegar na live. O bagulho é louco, mano. Deixa eu botar a PSN aí, entendeu? Pô, hoje a live foi top, hein, família? Só agradecer pela live. Salve! Salve o Play, o Play Mother pilantra, mané. Pô, Will, chegou o gado da live aí. O Will Play Mother é pilantra mesmo, hein? Mó gado esse cara aí. Bora, família. Eu quero ver likezão e compartilhamento, valeu? Bora lá, bora lá, bora lá. Tamo junto, Levi, tamo junto. Bora lá. Bora lá, quero ver likezão, família. Deixa o like. Isso aí. Propaganda, deixa o like. Juninho, minha figurinha da hora, né? Pô, minha nossa, você fica flodando lá no bagulho lá, doidão. Ah, não. Eu curti aquela de tryhard, mano. Foi da hora, foi da hora. Pô, mano, já que os caras tão, velho, tão dormindo, mané. Bora lá, bora acordar, cara. Pô. Aí sim, Will Careca, aí sim. Will Careca é foda, mano. A CJ. Pô, é fogo, mano. Mano, tô falando. Pô, Menor, tu tá ligado, né, mané? Sou tipo um anãozinho. Família, eu quero ver like, mano. Like, like, compartilhamento, valeu? Vamos entrar lá com online lá, beleza? Quem puder compartilhar aí, chamar um amiguinho aí pra ver a nossa livezinha aí, valeu? JW05, mano. Pedido de amigo. O JW é o DR77, né, mano? Que eu tô ligado, né? Ou não? É ou não é, família? Acho que é, né? Entra aí, sad boy. Menino sad boy. Ué, já morreu, mano? Bora lá, rapaziadinha. Deixa o like aí, monstro. Mano, eu te conheci. Esse João gado pra caramba, mané. Fala tudo aí, 77. Tá maluco? Ô, esse moleque aí, mano. A gente rolou até briga no chat, rapaziadinha. Por uma menina aí, não sei o que, mano. Os moleques muito gado aí, mano. Tu tá maluco? Pô, se foi o Will chegar aí que, pô, mano, começou a surgir um monte de gado, mano. Aí chegou aquele tal de Igor FPS, daí depois chegou aquele tal de Dark Shadow, depois chegou o Predato, mané. Ô, mó treta, mané. Ô, onde tava da hora, tava da hora, tava da hora. Olha lá de novo, rapaziadinha. Eu quero ver likezão aí, entendeu? Entendeu? Não entendeu, família? Likezão aí, pode dar de graça aí, pode dar à vontade, mano. O que vocês podem fazer aí, dá muita vontade, valeu? Juninho, faz 84 anos e você não procurou a tradução do meu nome? Mano, eu sempre me esqueço, mano, entendeu? Olha, você acredita que teve um gringo me chamando hoje lá, mano? Tá maluco, velho? Fiquei com maior preguiça de procurar a tradução do moleque, mano. Pô, o moleque começou a mandar um monte de pergunta, mano. Eu disse assim, caraca, mano, não vou te responder. Pô, família, vai, mano, tem que ficar procurando tradução mocota, mano. Tá maluco? Família, quero ver likezão aí, deixa o like aí, valeu? Mais um like pra fechar 10 aí, bora arrumar 20 aí, de rumo pra 20 pra 30, isso aí, família. Likezão e compartilhamento, valeu? Isso aí pode dar vontade, a PSN fixou aí, rapaziadinha. Salve Iago Games, aí eu quero ver Iago Games hoje aí, mano. Onde tava tomando só tédio sendo sessão, hein? Esse Iago, mano. Tá maluco, hein, Iago? Iago, onde sentou na cabeça, mano? Já saiu até da sessão, quando me viu, tá maluco, mano. Vamos lá, família, likezão e compartilhamento, mano. Ah, tem que arrumar essa minha conta aqui, mano. Ih, vamos ver quem tá na sessão, tá de Dudu Mods. Dudu Mods, meu ovo, mano. O bagulho é louco. Tá de Dudu Mods, mano? Porra, que porra é essa, mano? Dudu Mods, meu ovo, mano. Tradição João mais de gado demais, é, mano, isso aí. Isso aí eu curti, Levi, isso aí eu curti.
Eu fui pro. Fui pro centro, tá ligado, Iago? Família, likezão e compartilhamento. Mano, será que eu abro a sessão já? Livre. Menino triste, isso aí foi burro, velho. Depois eu vejo a tradução, João. Vamos ver aqui. Depois eu puxo aqui o tradutor. Olha, pegar esses moleques da sessão. Família, quem estiver chegando agora, deixa o like, compartilha, certo? Será que eu já criei a sessão, rapaziada? Acho que já, né, mano? Tem 13 pessoas online. Será que eu crio ou não crio? Abre aí. É, mano, acho que é melhor, né? Volta lá pra história. Quem tá com medo de perder de novo, mano? Tá maluco ou. O Iago? Iago ficou negativo ontem, hein? Iago ficou negativo. Quem tava na live viu que ele ficou negativo, mano. Ficou negativo pra todo mundo, mano. Iago pode falar nada, hein, Iago? Tá negativo, hein, mano? Iago ficou negativo, hein? Só de bombom, hein, Iago? Iago tomou muito bombom na boca. Não, João, tá gado demais, mano. Quando parar de ser gado, talvez se arrume, entendeu? Visão, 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 visão. Bora, rapaziadinha. Likezão aí, não tá subindo, quero ver aí. Vamos sortear uma conta. Tô louco pra sortear conta. Vocês não estão subindo aí, família? Mais 5 mil já eu já sortei a conta, valeu? Quando bater 35 likes, eu vou sortear a conta. Vou botar a conta aí no chat, mano. Quero ver geral, mano. Entendeu, família? Entendeu ou não entendeu, né, rapaziadinha? Bora lá, bora chamar um amiguinho aí, bora chamar um amiguinho aí, bora chamar geral aí, entendeu? Chamar os membros da família também. Só bora, rapaziada. Família, se bater quatro, mais quatro inscritos aí, mano, eu vou sortear a conta, certo? Nem vou deixar bater o like ainda. Entendeu? Não, Iago, não venha, mano. Ficou negativo, meu parceiro. Iago ficou negativo e não quer admitir, mano. Mas minha conta tava zerada, mano. Entendeu? Minha conta tá zerada. Aí, ó, mano, esse Sadio Omar aí, velho. Mano, tinha um cara me chamando lá no bagulho lá, velho. Família, bora puxar um serviço já de cara, mano? Bora fazer um serviço? Vou puxar o serviço logo de cara, rapaziada. Família, quero ver likezão aí, hein? Likezão, like, like, compartilhamento, hein? Pode dar muito, hein, mano? Quem tomou um pau, mano? Não, esse bagulho de tomar pau eu falo brincando, entendeu, mano? Não falo. Falar que o cara joga ruim, mano. Fala na brincadeira, entendeu? Visão, família. Visão. Visão, rapaziadinha. Aí o Dark Pilantra tá online, mano. Deixa eu mandar uma mensagem aqui pra ele aqui, ó. Pera aí. Salve, Rian. Beleza, Rian? Juninho, eu só sabe jogar de pesado. Mano, e esse sad boy ia tomar um pau ontem na pesada, hein, mano. Mas quando me viu, já tava no chão, mano. E falando lá, ai meu Deus, ele não parava de me matar, meu Deus, ai. Tomava só de pesada, mano. Bah, eu ficava até com pena assim, velho. Diz assim. Era tipo aquela musiquinha, toma carentão. E salve Felps FF, seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like, já sabe, né? Deixa o like e compartilhamento, valeu? Aí sim, dá reset. Olha a minha ID quando eu entrar aí, valeu? Olha aí, mano. Que foda-se, Dark. Ninguém te procura mais, mano. Gado. Hashtag 2 aí, quem achar que o Dark é gado aí, mano. Pô, mano, arrumou mó treta na minha live ontem, mané. Pô, mano. Começou de gado aí, mano. Pô, tá maluco, mané.
Entra aí, Bruno. Pô, fica demorando aí, mano. Querendo iniciar isso aqui de uma vez? Pô, tá maluco, mano. Pô, afinal que a gente zoou todo, só que o Dark nem entendeu nada quem era quem, entendeu? Gado demais, é isso aí, rapaziadinha. Família, quem tá chegando agora, likezão, compartilhamento, valeu? É humilde aí, deixa o like, pode dar muita vontade, certo? Podem conticar mais pro finalzinho da live, ô DR77. Quando for 1 hora da tarde, a gente faz aí, pode pá, mano. Aí o fuso é o mané. Poxa. Pô, esse fuzil é ruim aí, mano. Tá maluco? Tá louco, velho. Já vou entrar. Esse Dark, mano. Bora, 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 bora. Bom, a sessão de ontem tava resenha. Família, mais 4 inscritos, vou sortear a conta, certo? Bora bater mais 4 milzão aí. Cada um que tá na live puder compartilhar pra uma pessoa, mano. E chamá-la pra vir se inscrever no nosso canal e deixar aquele like e assistir a nossa live, já vai tá ganhando. Ô, mano, agora eu vou derrubar o primeiro, mano. Entendeu? Mano, vai ser tu, mano. Não, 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 não. Sai, velho. Não vai ser eu, não. Pô, sempre eu o primeiro a cair? Ai, mano. Quase que eu fui agora, mano. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Peraí, velho. Quase que eu fui. Puta que pariu. Vai, mano. Bate nessa desgraça, velho. Bate, bate, Fusão. Ai, mano. Ô, Fusão, não bate em mim, não, mano. Ó, lá, lá, lá. Ai, bate, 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 Fusão, bate. Boa. Ai, meu Deus do céu, velho. Ai, mano. Bora pegar o Kuruma aqui, mano. Mas é parceiro, meu parceiro é meu ovo, mano. Visão? Olha aí. Pô, tem que desligar o mod, hein, Bruno? Nossa, velho, quase que fui. Pera aí, filho. Bate, bate, Fusion, bate. Pode bater. Fusion, é no outro lá, meu irmão. Tá doidão, velho? Foi, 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 foi. Vai, Fusion, bate, mané. É, a gente domina o doideira, né? Tá não, Fusion, agora vai tu, mané, entendeu? Visão? Quem foi? Ele foi? Ele foi? Foi ou não foi? Foi sim, foi sim. Foi ou não foi, Fusão? Agora é a tua vez. Sobe aí, sobe aí, bora descer. Sobe aí, sobe aí. Salve, Igor Gado, beleza, Igor? Eita, mano. Família, likezão e compartilhamento. Se convidar mais 4 pessoas, vou botar a conta no chat, valeu? Ó. Olha que da hora. Mano, consegue fazer encontro de carro às 11? Vamos ver, o D7. Ali por 1 hora, meio-dia a gente consegue. Isso aí, salve Manuel. Aí sim, Manuel. Não, mano, depois a gente faz encontro de carro outro dia, tá ligado? Deixa pra depois a gente fazer. Visão? Família, mais 4 inscritos aí, bora convidar aí. Quatro amiguinhos aí. Eu vou soltar uma conta no chat aí, certo, família? Quando a gente bater mais 4 inscritos aí, entendeu? Família, quero ver geral convidar aí, bora compartilhar com amigo, entendeu? Aquele amiguinho que gosta de GTA, bora compartilhar em grupo, bora me marcar lá no Instagram lá, que tá na descrição da live aí, entendeu? Segue lá, entendeu, família? Salve, Erdio. Dark, você tem que entrar no grupo desse. Ô, tá mó resenha, mano. Esses caras aí, velho. Esse maluco sad boy aí, velho. É só vir aqui na comunidade quem quiser entrar no grupo, tá, família? Vem aqui na comunidade do YouTube, tá ligado? Ali no meu canal, ali na comunidade, certo? Salve, Gustavo. Ah, chegou um gringo na live aí, mano. Eu acho que esse aí que tá me chamando lá no Instagram lá, mano. Tô entendendo nada que o moleque tá falando e preguiça de pesquisar, hein? Eu só uso Discord, mano. É. Dark é outro perdido na vida, mano. Nunca vi a diversão dos guri.
Quero ver likezão, compartilhamento, visão família gringo, peguem ele. Ih, família, likezão, compartilhamento, vocês já sabem, né, mano? Mano, fica até com preguiça de pesquisar a tradução. Entra aí, Dark, entra aí, bora jogar. Depois você joga esse joguinho aí. Esse joguinho de nerd. Fala tu, Felps, fala tu, meu parceiro. Família, 12 likes, rapaziada. Cadê o likezão? Rumo a 20 aí, família. Vamos lá, vamos deixar o like, vamos deixar o subscribe aí, entendeu? Salve, Felps, aí sim. Tu é do RS? Era, mano, era. Visão? Eu tô terminando o capítulo, mano. Puta, mano. Só que tá, meu parceiro. Inglês, please? Não, mano. A gente fala aqui é português, visão? Aquele grupo seu é mó ruim, né? Ninguém vai x1 comigo. Pô, mano, tu é ruim também, né, velho? Daí quebra, né? Aí tu quebra o rolê, né, mano? Tá jogando com o bot é fogo, mano. Entendeu? Visão? Pô, jogar com o Gustavo ele é muito ruim, mano. Mó bot, mano. Você tá maluco? Inglês. Não, não fala que inglês não, mano. Agora que ele vai ficar falando, mano. Ah, não, Levi. Levi dormiu, mano. Dormiu no ponto. Bora entrar. Bora então, praia, Júnior. Bora, pesão. Deixa eu trocar de conta depois. Salve, Vini. Salve, Vini, pilantra, beleza, velho? Sem capacete não dá, né, da tropa. Vem que vai tomar, mano. Ei, bro. Manda isso aqui pra... Eita, velho. Bora, família. Depois te mando mensagem no zap. Que isso, mané. Aí, ó. Ei, mano, moleque de PVP, hein, ô, Gustavo. Aí o moleque, ó, Gustavo. Se eu fosse tu começar a PVP... Eita, mano. A tradução lá, hein, mano. Moleque de PVP, hein. Te chamou pro V1. Aceitava, mano. Aceitava. Já chegava com, mano. Com a C4 no pé e tele na mão, mano. Entendeu? Visão. Visão, rapaziadinha. Família, likezão e compartilhamento, hein, mano. Mais 8 mil, de... mais 5 mil pra nós bater nossa meta. Entendeu? Bora deixar o like, mano. Entendeu? Bah, chamou o Gusta pro X1, mano. Já chegava... Que é esse moleque de lança aí, velho? Ué? Moleque pro lança entrou do nada, velho. Mano, moleque, da onde tu brotou, mano? Da onde tu brotou, desgrama? Sai, velho, sai. Olha esse moleque, velho. Desgraça, velho. Ai, desgraça. Mano, moleque desgraçado. Eita, olha os gringos. Ih, Gusta vai tomar um pau pro gringo ainda, hein? Ou vai pegar na farofa o gringo? Mano, eu quero ver esse X1 aí, família. Eu vou telar daí, ó. Se ele for com o gringo, eu vou telar. Ih, se ele for com o gringo, eu vou telar, mano. Eu quero ver esse X1 aí, hein. É, então, velho. Toma, vai. Ah, eu vou telar esse X1, hein. Cadê o 1v1? Fala inglês, né, o Gustavo, senão o moleque não vai entender visão. Pô, mano, tá maluco, parece um montaré de gringo aí. Fala inglês, senão o moleque não vai entender. Pô, mano, onde é que tu foi? Toma, vai. Eita. Praia. Não, mano, tem que falar inglês, mano. Entendeu? Porque senão o cara não vai entender, ô Glauber. Tu tá falando em português, mano. O cara é gringo, velho. Como é que tu vai falar em português pro cara, velho? Obviamente o cara não tá entendendo nada. Pesquisa a tradução do bagulho, mano. É isso aí. E bota o nome dele, tá ligado? Bota underline, tá ligado? Eita.
Juninho, manda salve pra minha prima Paula T. Jan. Paula. Que é isso, mano? Olha que. Não, não, mano. Ô, bug do jogo isso aqui, velho. Vixe, mano. E o Gustavo vai arregar, hein, pro gringo, hein? Não arregava, mano. Já chegava como? Com o tele na mão, uma C4 no pé e gritaria, visão? Vixe. Gustavo correu, familiar. Ih, Gustavo meteu o pé. Gustavo correu. Peidou na farofa, mano. Gustavo peidou na farofa, mano. Ah, Gustavo, coisa feia, hein, mano. Correr dos gringos, mano. Juninho, quero X1 com você pra, eu acho. Tô nem aí, mano. O bagulho é louco, mano. Mano, vai na bala aí, mané, de lança. Pô, você fica de bagulho, de coronhado no bagulho, mané. Família, likezão e compartilhamento. Salve, Nicolas Gabriel, beleza, mano? Vem tu e o gringo. Olha o Gustavo aí chamando os caras pro X1 aí, velho. E o gringo saiu até da live já, mano. Demorou muito pra responder o cara, mano. Depois tem que responder ele. Só bora, família. Likezão e compartilhamento, valeu? Bora bater nossa meta de like. Quem tá chegando agora, família, puder deixar aquele like aí, rapaziada, valeu? Mais 5 mil dias pra deixar o like. Eu sei que tem mais de 5 pessoas na live aí. Então, deixa o like, família. Valeu? Bora lá, família. Quem tá chegando, quem tá na live, deixa um like, mano. Deixa um like pra nós bater a meta. Mais 2 humildes aí, família. Sabe? Aqui tá salvado. Ah, é chato, mano. O negócio aqui é só de tiro, tá ligado? Ah, o cara zoando em cima disso. Deixa eu sair aqui. Conectei o PC na TV, mano. Aí sim, aí sim. Um salve pro meu amigo Oscar. Oscaralho. Que isso, mano? Pô, mano. Caralho, mano. Que isso? Vai de jato, quero habilidade. Mano. Tu é gringo, mano. Tu escreve. Habilidade com A, velho. Vem com H. Sessão de amigo privado? Vou ver ainda. Bora pôr o serviço, hein? Vou puxar o serviço aqui. Só bora, família. Likezão e compartilhamento. Valeu? Quem puder fortalecer aí, tamo junto, mano. Olha essa arena aqui, ó. Não, é. Equipe, última equipe sobrevivente, mano. Não, esse não. Esse aqui é da hora. Ou é o mesmo? Acho que é diferente, não sei. Família, quem tá chegando na live, seja bem-vindo, beleza? Chega aí, ô Dark. Bora nesse aqui, é da hora. Esse aqui tá da hora. Deixa eu convidar todos os amigos, mano. Família, convida aí, valeu? Família, deixa o likeão aí, monstro aí, que ajuda, certo, família? Mais 5 mil de aí. E aproveite a Páscoa em Beatriz. Caralho, mano. Que isso, mano. Família, likezão, compartilha. Liberou membro? Ainda não, mano. Só quando monetizar, entendeu? Isso é mais pra frente, não é agora. O que libera é a comunidade, entendeu? Mas é um bagulho de membro, mano. Membro é mais pra frente. Pô, Juninho, tava massa. Mano, tu só fica na coronhada, mano. Me diz aí qual que é a graça, entendeu? Aí não dá, velho. Aí fica chato, entendeu? A gente tá tentando fazer o bagulho, só que daí tu quer ficar batendo de coronhada no bagulho, mano. Daí não tem graça, né? Bora, família. Likezão e compartilhamento, valeu? É, mano, na faca é da hora, entendeu? Só que na da pistola ali é ligeirinho, mano. Qualquer um clica, tá ligado? Já foi, já. Na próxima você vai. Entendeu? Senão vai cair gente do serviço. Depois, não, vai demorar muito, daqui. Depois no próximo a gente chama. Família, 1, 2, 3, vou soltar a conta no chat agora, valeu? Vou soltar a conta agora no chat.
Família, geral que tá na live aí, compartilha, hein? Que eu vou soltar a conta no chat agora, hein? Pera aí, deixa eu copiar aqui. Pera aí. Família, vou soltar a continha no chat daquele jeito. Então, deixa o like aí, valeu? Deixa eu ver, cadê a conta? Família, fica ligado aí. Vou soltar a conta no chat aí, valeu? Cadê a conta? Aqui, ó. Peguei a conta, tá copiada, família. Vou soltar agora, mano. Ó, vou soltar no chat, rapaziada. Esperto aí, mano, ó. Soltei no chat, família. Uma. Vou soltar só três vezes, família. Quem pegou, pegou. Quem não pegar, não pega mais, valeu? Ó, primeira. Terceira vez, família. Tá no chat aí. Quem pegou, pegou. Quem não pegar, não pega mais. Visão, família? Rapaziadinha. Conta tá braba, hein? Brau, brau. Ai, meu Deus do céu. Uhul, família. Quem pegar, pegou. Quem não pegar, não pega mais, família. Isso aí é outro. Pera aí, rapaziada. Família, quero ver likezão, compartilhamento, certo? Vou sortear a próxima conta, mano. Quando bater 50 likes aí. Vamos bater, família? Ou não vamos bater? Pegou? Quem pegou aí, mano? Eita, mano. Pera aí que o cara fez imagem aqui. É, família, eu soltei aí, mano. Tinha que soltar ontem, só que não tinha ninguém na live, então. Eu disse, olha, vou deixar pra hoje que é melhor. Quem pegou? Ô, mano, quem pegar, me adiciona aí, vem pra sessão comigo pra me mostrar a conta aí, que a conta deu certinho. E marca elas lá no Insta, né, mano, seu safado. Insta tá na descrição da live aí, visão, família? Ah, a conta tá legal, mano, tem garagem, entendeu? Peguei? Aí sim. Mano, tem que pegar e conectar, tá ligado? Quem pegar e trocar a senha já era, mano. Entendeu? Aí não adianta chorar, ai, a conta não tá funcionando, mano. O cara já trocou a senha, entendeu? Aí, ó, faz dois, vai. Vai todo mundo, ó. Se não vai eu, vai todo mundo, ó. Aí já conecta e marca lá no Instagram, né, família? Ah, daí você dá seu jeito, né, o Iago? Aí você dá seu jeito. Mano, quem pegar, pegou, entendeu? Aí você dá seu jeito, o Iaco, entendeu? Então conecta no play aí, ô João. Vem pra sessão comigo. Família, deixa o like, compartilha, valeu? Família, 6 likes aí, bora bater mais 3 likes aí. Quem tá na live, bora bater mais 3 likes, família. Quem vai me ajudar aí, mano? Quem vai me ajudar aí? 3 likes, família. Quem vai me ajudar? Salve, Rian. Beleza, Rian? Quanto tempo, mano? Eita, mano. Vai ter sim, mano. Daqui a pouquinho a gente vai numa sessão já. Ah, mano. Pior, mano, é só um moleque de lança, velho. Caraca, mano. É só um moleque de lança, mano. Vem no soco, vem no soco. Não. Ganhei, ó, família, ó. Likezão e compartilhamento, hein? Salve, cara. William, beleza? Não vou perder não, mano. Eu ganhei aqui. Tá doido? Vamos ver aqui se tá bom aí. Dá pra enxergar direitinho, família? Tinha que botar um zoom aí, velho. Deixa eu botar o paraquedas aqui, mano.
A senha tá errada. Não tá errada não, mano. Aqui já trocou, entendeu? Quem conseguiu pegar a senha? Quem conseguiu? Mano, a senha tá certa, velho. A senha tá certa. Não vem falar que a senha tá errada. Viu, mano? Já era, mano. É que assim, mano. Não tem negócio de... Tipo, de pegar a senha, entendeu? Mano, quem... Eu botei aqui, mano. Quem pegar, pegou e trocou a senha primeiro. Já era, entendeu, família? Quem for mais rápido, pegou, entendeu? Não é bagulho de senha tá errada, mano. Sempre tem o um primeiro pra trocar, entendeu, família? Não é que... Entendeu? Perdi ainda? Eu acho que eu perdi alguém. Caraca, eu não vi. Entendeu, rapaziada? Quem pegou ali, trocou a senha, já era, mano. Tirinho, vai ter mais conta hoje? Não sei, ô João. Não sei ainda, mano. Se pá, não sei ainda, mas pá vai ter sim. Entendeu? Deixa aquele like, família. Se bater nossa meta de 100 likes hoje, mano, talvez a gente sorteie outra conta aí, entendeu? Entendeu, família? Salve, desculpa, não. Tamo junto. De boa, WPX, de boa. Mano, ele é ligeirinho, entendeu, família? Quem pegar, pegou, entendeu? Visão? Ok, dentro do negócio aqui, velho. Eu sou o Trevor. As ideias dos caras da sessão aqui. Deixa eu pegar o jato aqui, família. O cara é cheio de conta. Então, mano, isso aí é olho grande, entendeu, família? E o cara nem usa as contas, entendeu? Isso aí é olho grande, mano. Eu não precisa ter, tipo, um monte de conta, entendeu? Eu acho que isso aí é olho grande, mano, entendeu? Porque, tipo assim, tu não precisa pegar mais, entendeu, mano? Que nem eu aqui, mano. Eu não participo de sorteio nenhum, velho. Os caras querem ficar ter um montaréu de conta, mano. Porque tem gente que não tem, tá ligado, família? Ai, velho. Peguei aqui. É isso aí. Ai, velho. Mano, que mentira esse tiro, velho. Porque, tipo assim, mano, tem várias pessoas que não tem, mano. Mas se o cara pegar, pegou, tá ligado? Mas eu acho que não precisa, mano. Se tu tem conta. Entendeu? Tu não precisa. Tipo o Dark ali. O Dark tem a conta dele ali e ele só joga com aquela conta, entendeu, mano? E se ele tiver mais, mano, ele não consegue jogar conta a conta, entendeu? Que nem eu, mano. Eu tenho 10 contas. Eu tenho mais de 20 contas, rapaziada. Só que eu faço, eu crio as contas absolutamente pra sortear, entendeu? Eu não crio as contas pra mim jogar. Entendeu, família? Eu não fico pegando um monte de conta, mano, pra mim ficar jogando. Eu crio as contas pra doar, mano. Eu faço pro sorteio aqui, porque eu preciso ter conta pra sortear, entendeu, família? Como vocês podem ver, ó. Eu tenho um monte de conta aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Tenho várias aqui, ó. Só que essa maioria é conta de sorteio, mano. Tá tudo escrito ali que é sorteio, entendeu, família? E tem umas que eu esqueci a senha, mano. Só que eu deixo ali, né, família? Quando vê, eu perco essa conta aqui, dá algum erro, entendeu, família? Isso aí acontece, mano. Mas vamos lá, né? Mas eu acho que isso aí não precisa, entendeu? Tipo, de pegar muito, pegar conta e baraná, entendeu? Tu tem a tua conta, já era, mano, entendeu? Não precisa estar, tipo, entendeu, família? Eu vejo dessa forma, né, mano? Quando vi outra. Ô, moleque de dança, vou rir, vou criar outra sessão aqui, pode pá, que daí a rapaziada não consegue entrar. Aí eu penso dessa forma, né, mano? Mas se tu pensa de outra forma, mano, aí eu já não sei. Visão, família. Eu penso assim, né, mano? Que é o jeito, né? É, mano, o cara vai sorteando. Um editor, mano? Vamos ver, vamos ver. Família, um likeão pra 20 aí, bora tacar, mano. Falta um likezinho, beleza? Quem puder fortalecer e me ajudar, tamo junto. E eu faço esse bagulhinho aqui do sorteio, mano, entendeu? Porque eu vi na live aqui, mano. Eu vi ali que tinha gente que precisava, entendeu? Que nem ontem, mano. Ontem não era o momento certo de eu largar ainda, porque tinha um cara ali que ele tinha tantas contas, mano, ele ficava vindo na live pra pedir muita conta, entendeu? Beleza, ô Levi, chama lá no Instagram lá quando a gente pode trocar uma ideia assim. Que o moleque é, tipo, querer muita conta, entendeu, mano? Eu acho que isso aí é olho grande, entendeu? É o que me ensinaram, mano, entendeu? Pegar muita conta, mano, não precisa, é olho, entendeu, família? Que nem ontem ele tava ali, só que deu uma sorteia por causa dele, entendeu, família? Porque hoje ia ter mais gente. E
ia ser melhor, entendeu, família? Aí eu não achei bacana soltar ontem. Não, tá de boa, Levi. De boa, tava zoando, mano. Quero não. Sai de boa, mano. Beleza, mano. Então, mano, é isso aí que eu faço, entendeu? Quando meu amigo pede uma conta aí, mano, eu dou, velho, entendeu? Eu não fico, sei lá, de não dar conta, entendeu? Porque a maioria dos caras aí que pega conta, mas não vão jogar, entendeu, velho? Os caras não vão jogar, entendeu? Que adianta ter 20 conta, mano? Eu não vou jogar com nenhuma, entendeu? Não adianta, mano. Acho que isso é olho grande, entendeu, família? Caraca, hein, o Felps? Já quer rolada já, velho? Tá maluco? A resenha é de manhã, mano. Tá maluco? Já quer rolada esses caras aí, velho? Tá maluco, velho? Pera aí, chega aí. Ah, mano, que porra é essa, velho? De novo essa. Já foi, já, meu parceiro. Beleza, mano, depois a gente faz sim. Ô, buga minha arma aí, ô Rio, por favor, mano. Porque senão vai me ferrar, velho, eu preciso. Porque eu tô sem arma. Roubou meu ID? Aí quebra. Ô, rapaziada, mas afinal, mano, quem pegou a conta? Quem pegou a conta aí, chega na sessão, hein? Ia, mano, só que daí não tinha muita gente, entendeu, família? Daí não ia dar certo, porque tinha um cara ali que ele queria pegar muita conta, daí não adiantava, entendeu, família? Aí não adianta ter conta, muita conta, visão? Tamo junto, ô Ria, tamo junto, mano. Obrigado aí. Já foi, já foi. Ô, bora pro carro, tá lá, ô Ria. Puxa lá, puxa lá. Entendeu, família? Tô sempre ajudando aí, mano. Quando os caras precisam aí, mano, quando eu vejo, tipo assim, que eu consigo dar, rapaziada, uma conta, assim, eu sempre tento ajudar, entendeu? É o que eu vejo, mano. Quem puder ajudar sempre alguém aí, entendeu? Porque aqui no GTA é um ajudando o outro, entendeu? Beleza. Chega aí na sessão, ó, Pedro. A gente buga aqui, mano. O Rio buga aí pra ti. Acho que não tem nenhum problema, hein? Aí, boa. Afasta aí, ô, mano. Afasta aí. Oxe, fiz kill ou me matei? Eu cometi suicídio, alguma coisa. Salve ASM, encontro de carro. Vai pro finalzinho da live, meu parceiro. Visão? Ai, mano. Ai, foda, mano. Tem que arrumar essa conta. Convida aí o nome do. Já convidei já o João Vicente. Família, quem tá chegando na live, deixa o like, se inscreve, valeu? Vou fazer a boa, mano. Bora lá, família. Bora fechar 25 likes. Mais 5 mil de família. Sei que vocês conseguem me ajudar. Algum modo me dá rolamento mod? Mano, não sei se vai, entendeu, mano? Só entrando na conta. Mas chega aí na sessão, enquanto a gente consegue. Está mais na sessão. Aí fode. Já convidei, João Vicente. Já convidei, mano. Já convidei. Visão, meu parceiro. Oxi.
Doideira. Ó, família, já convidei todo mundo, só se juntar, mano. Se não tá conseguindo, se junta. Beleza, mas o Rian, me chama lá, mano. É que eu não sei só o teu negócio, tá ligado? Eita, mano, peraí. Peraí, mano. É só vir pegar um carro e vir, ô Iaco. Visão? Não tem esse bagulho de puxa, mano. Puxa todo mundo aí, ô, mano. Quem não tá conseguindo, só se juntar aí, velho. Visão, família? Pega um carro e vem, você tá de esporte aí. Puxa todo mundo aí, ô, mano. Aí, já era. Família, likezão e compartilhamento, beleza? Ô, família, quem vem aqui na comunidade do nosso canal, mano, consegue entrar no nosso grupo do negócio do WhatsApp ali, mano. Pra quem quiser ali. Um grupo só pra trocar ideia, família. Entendeu? O grupo tá mó da hora. Só bora, família. Quem puder fortalecer no likezão, mano. Tamo junto, hein. Pedro do pneu, mano. Quem é esse Pedro do pneu? Eita, mano. Oxe, mano. Olha que estranho. Salve T11, seja bem-vindo, mano. Se puder deixar aquele like, se inscrever, mano. Que moda contra moda, mano. T11, só bora, mano. Só fala tu, Igor. Fala, Igor, fala. Só falar, mano. Poxa. Doideira. Desisto dessa sessão, tá bugada. Juninho, fala de novo aí, Olivia, que eu não vi aqui. Eita. Beleza, ô Phelps. Tamo junto, mano. Phelps, se puder deixar aquele like, se inscrever aí. Tô amassando aí sim, meu parceiro. Usa metraca aí, mano. Tá maluco? Usa metraca, mano. Família, quem tá chegando agora, poder deixar aquele like, se inscrever no nosso canal, seguir as redes sociais que tá tudo na descrição, valeu? Tamo junto, hein? Que isso? Chapolin? Pô, quem é esse cara aí, velho? Que doideira, mano. Que brisa, mano. Olha que Zé Metraca, mano. Mano, não é que só tá de metraca, rapaziada. Zé Metraca. Tá maluco? Família, likezão, compartilhamento, valeu? Quem puder fortalecer, tamo junto, hein? Como tá a munição? É infinita? Sim, é infinita.
Fala aí, fala tu, meu parceiro Igor. Igor Gato. Eita, mano. Nossa, mano, foi lá certeiro. Mano, como é que é? Ria, velho. Para de ficar usando é linha aí, mano. No teu mod tem liazinha, né, o safado? Tá indo até certinho, mano. Igor safado. Rio safado, mano. Tá usando linha, hein? É zoa, zoa, zoa. Olha a metraca, mané. Pelo amor de Deus, velho. Tira essa metraca da mão, mano. Ah, tá maluco, mano. Mas é metraca, mano. Aí, eu vou usar a metraca aqui, ó. Aí foi. Tá doido, mano? Tem um videozinho aqui no canal ensinando como pôr munição infinita e tem um modo na seção aí que ele colocou aqui pra mim, entendeu? Nossa, mano, para de usar metralhadora. Vou entrar, Edmir, o melhor do mundo. Aí, tamo junto, WPX. Mano, tá maluco esses caras, mano. Só usando de metraca, louco. Tira isso aí da mão. Desgraça, velho. Olha isso, mano. É tele, velho. O cara quer usar metraca, mano. É só tu vir na sessão, ô Tons, beleza? É só adicionar a PSN que tá no chat, valeu? Nossa, mano. Caraca, mané. Família, likezão e compartilhamento, valeu? Eita, mano. É só se juntar então, mano. Só se juntar então. Bora, rapaziadinha. Bora, família, likezão, compartilhamento, beleza? Ah, tá, beleza, temos. Mano, quem é que pegou a conta, na real? Família, deixa o like, hein? Mais dois likes pra fechar 25, rapaziada. Bora fechar, mano? Confio em vocês, hein, mano? E família, bora lá, mano. Quem é que pegou a conta, mano? Afinal. Pera aí, família. Aí, mano. Ah, beleza. Eita, Fusão tomou chuva de lança, hein? Tá maluco? Me convida. Já convidei, João Vicente. Já convidei, meu parceiro. Já te falei que já te convidei. Só se juntar, beleza? Visão, meu parceiro.
Quem falou que tá amassando o... Foi esse tal de Rian aí, velho. Eita, velho. Nossa. Já convidei já, Luzinho. Eu não vou falar de novo, mano. Vamos ver se o gosto tá massa, mano. Tá sim, mano. Tá maluco? Não é o Ria, não. É o Salles, mano. É o... Ele se chama Ria também. Não é a Torre. É outro, mano. É o Rohan Salles, alguma coisa assim. Família, likezão e compartilhamento, beleza? E esse aqui, velho? Poxa, que brisa, mano. Eita, família, likezão aí, beleza? Que ajuda. Visão? Eita, mano. Tem alguém que chora sad na sessão? Seja bem-vindo, Bruno. Se puder deixar aquele like, meu parceiro. Tamo junto, hein? Se inscrever. Só bora, família. Likezão, compartilhamento que ajuda, entendeu? Aí sim, meu parceiro. Tamo junto. Só bora, família. Likezão, compartilhamento, certo? Beleza, beleza. Só bora, rapaziadinha. Likezão, compartilhamento, certo? Que ajuda. Só bora, rapaziada. Mano, esse papo vamos entrar no serviço, família. Vou puxar um aqui. Você não fica matando, Iago. Vou ficar passivado aqui. Só bora, rapaziada. Deixa o like, compartilha, beleza? Com uma 30 likeão aí, família. Mais um like pra 25. Vamos dar ali, família. Vamos dar ali. Não, mano. Não quero ganhar, não. Não é assim que funciona, mano. Entendeu?
Sabe, mano? Só bora, família. Deixa o like, compartilha, valeu? Juninho, concordo com a live. Quem aparecer todo dia na live pode ganhar moderador. Vamos ver, mano. Tem que ver, entendeu? Eu pensei em fazer isso também, tá ligado? Fica bom também. Bora, família. Likezão, compartilhamento, valeu? Bora, mano. Então, Johnny, que isso? Aí começou, mano. Ah, mas chega aí, mano. Depois a gente vai se revisando, tá ligado? Trocando aqui. Já era. Visão do chat. Aí, ô, voltou aí. Bora, família, likezão e compartilhamento, certo? Quem estiver chegando, seja bem-vindo. Puder deixar aquele like maroto que ajuda, certo? Aí sim, Augusto. Ai, velho, não, não, não. Juninho, te acompanho desde os 100 inscritos. Aí sim, João. Mentiroso, João. Tu não acompanha, não. Quanto tempo que começou a live? Já faz 1 hora já, apesar. Faz 1 hora, não. Cria da favela, loucão, então. Bora, família, quero ver lá e compartilhamento, beleza? Mandei pedido, beleza, Luiz? Deixa eu sair aqui, mano. Mentiroso, João, velho. Ah, pera aí que tá bugado aqui, velho. Depois eu aceito aqui, beleza, Luiz? Mas seja bem-vindo, Luiz. Se puder deixar aquele like, mano. Se inscrever no nosso canal, tamo junto, mano. Família, arruma aí a 1.060 inscritos hoje, hein? Quem puder fortalecer a gente, tamo junto, mano. Vamos. Vou chamar aqui, mano. Acho que eu chamo aqui. É assim, mano, entendeu? Calma, Luiz. Calmaria, mano. Nem vem aloprar. Rapaziada, muito. Muito em cima. Tem que ter mais calma, família. Deixa eu convidar aqui. Já aceito, já. Calma aí, mano. Pera aí, mano. Já te convido, calma aí. Só um minuto. Deixa eu chamar a rapaziada aqui. Deixa eu aceitar um moleque aqui. Eu já deixei de dia já. Família, likezão, compartilhamento, valeu? Quem não deixou o like, deixa o like. Quem não é inscrito, se inscreva-se, beleza? Poder fortalecer, tamo junto, mano. Só agradeço. Deixa eu parar de chamar o Luiz aqui. Luiz Hacker. Essa aí é boa, Luiz Hacker.
Acho que esse aqui é Luiz alguma coisa, né? Ou é o Luiz? Família, convidei geral aí, valeu? Só entrar aí, entendeu? Juninho, fala pra algum mod me dá. Mano, munição infinita não fica, valeu, T11. Ela depois sai, mano. A gente só te dá uma sessão, aí depois vai sair, entendeu? Tem um videozinho aqui no canal, mano, explicando como buga a munição, entendeu? Depois dá uma olhada. Porque senão o do mod ali vai sair depois quando você entrar na próxima sessão, entendeu? Mas a gente te dá assim ali quando a gente for fazer a treta ali, beleza? Família, likezão e compartilhamento, certo? Quem puder fortalecer, tamo junto, mano. Ah, esse aqui é da hora, mano. Esse aqui é da hora. RPG é vocês da RPG, né? Família, 2 likes pra 30, mano. Quem vai fortalecer pra 2 likes, família? Bora lá, deixa 2 likezão, mano. Eita, mano. Oxi, velho. Juninho, do seguinte, você traz. Aí, beleza. Eita, mano. Família, deixa o like, se inscreve, valeu? Que ajuda muito no nosso canal. Se bater 1.100 inscritos hoje, família, eu trago outra conta, entendeu? Eita. Aí foi aqui. Eita, mano. Beleza, depois eu olho, pessoal. Aí, ó, já fui. Também já. Mas esse aqui é da hora, mano. Tá maluco? Tá maluco, mano? Que da hora isso. Ai, também. Ai, foi, velho. Salve Vitória. Seja bem-vinda, Vitória. Se puder deixar aquele like, pode jogar também, sim. Seja bem-vinda. Se puder deixar aquele like, mano. Se inscrever no nosso canal, tamo junto, velho. Só agradeço de coração. Ah, desgraça. Também. Salve Ana Nebulosa. Aí sim, Ana Nebulosa. Bom dia, né? Tá fixado nos comentários, Vitória. É Vitória? Salve. Ah, não, Gustavo. Que isso? Olha o Gustavo trocando as fotinhas, mano. É, os gatos, os gatos, os gatos. Pronto, mano. A live tá perdida agora. Olha os gatos, os gatos, os gatos. Bandeirão de gato, mano. Família, quem não tá no nosso grupo lá, beleza? Tá aqui na comunidade, certo? Eita, eu tomei. Tem um, tipo, um link aqui na nossa comunidade, mano. Aqui no nosso canal tem uma comunidade ali. Depois clica na minha comunidade, daí você vai ir diretamente lá pro. Vai aparecer o link do nosso grupo lá, família. Pra quem quiser entrar depois lá, que tá top, mano. Deixa eu correr aqui. Salve Liz YT, salve, salve, mano. Caralho. Bora, rapaziadinha, likezão, compartilhamento, beleza? Ai. Bah, mano, vai rolar treta atrás de treta, mano. Tu tá maluco. Toma. Ai, mano. Bora, guerrinha, Juninho. Depois, mano, depois. Juninho, você é louco. Ai, mano.
Mano, pra desbloquear o Seja Membro, mano, você vai ver as figurinhas que eu vou colocar, rapaziada. Eita, quase fui. A figurinha da hora que eu vou fazer, hein, mano. Vou arrumar direitinho as figurinhas, velho. Figurinha vai ser top, hein? Pra quem ser moderador e pra quem ser membro do canal. Aí, ó, vai. Fica escondidinho aí, meu parceiro. Coisa feia aí, mano. Toma. Ai, mentiroso. Ai, filha da mãe. Desgraça, mano. Cara, isso aqui é muito top, mano. Tá maluco. Ah, aí sim, ô João. Eu quero ver, mano. Nossa, mano. Caralho. E quem virar membro, família, vocês vão ver as vantagens que vai ter, mano. É, vocês vão estar vendo o videozinho depois quais vai ser as vantagens de você já membro. Valeu, família. Aí vocês vão ver logo, logo, mais pra frente, família. Vamos ver umas figurinhas que vai ser da hora. Nossa. Oi. Caraca, tem uns pelezinhos da hora aqui. Beleza, já aceito aqui outro tá. Nossa. Nossa, mano. Olha os gatos estão chegando, mano. Os gatos estão acordando agora. Qual que é a PSN, ô? Salve, Luquita. 1v1, Juninho. Vamos ver. Se puder se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein? Qual que é o Vitória? É, vou aceitar essa aqui, mano. Acho que é essa aqui, Vicky Game. Acho que é, né? Ou não é? Ah, tomei. Nossa, mano. Rapaziada, likezão e compartilhamento, valeu? Se puder fortalecer, mano. Vou bater likeão aí, hein? Deixa o like, mano. Ah, mano. Ih, mané. Viajou. Só não liga que eu tô com um personagem masculino. Minha personagem tá bugada. Beleza, Vitória. Praia, vamos ver. A gente vai puxar um treino lá no Cato daqui a pouco, mano. Ai. Mas seja bem-vindo no geral, família. Que tá chegando aí, puder deixar aquele like, família. Beleza? Se inscrever aí, tamo junto, hein? Nossa. Nossa, quase foi. Essa Vitória tá com cara. Então, mano, eu já tô até ligado já, mano. O rolamento tá bugado? Caraca, mano. Os caras já querem rolamento já cedo já, velho. Tá maluco? Os moleques já mal acordou já querem enrolado, velho. Tá maluco? Que é isso? Ah, quase fui. Só bora, rapaziadinha. Likezão, compartilhamento. Valeu. Quem puder fortalecer, tamo junto, hein, mano. Ah, deixa eu sair desse serviço aqui. Tá ficando chato já. Bora puxar outro, rapaziada. Família, rumo a 35 likeão, mais. E rumo a 40. De 40 pra 50. E vamos dar, mano. Mano, deixa eu criar a sessão aqui, então, sessão convite, né, mano? Vou criar a sessão aqui, família, vou convidar geral aí. Então, já adiciona aí, salve Pedro Victor Mota, beleza? Então, já adiciona aí, deixa o like, compartilha, valeu?
Ai, ai, velho. Essa aí é boa, essa aí é boa. Os caras tão zoando, mano. Os caras tão zoando. Já olho o Rian. Rouba 1.600 inscritos hoje, né, família? Falta mais 5 pessoas. Quem puder compartilhar nosso canal aí, beleza? Compartilhar com uma pessoa só, família. Um grupo do Facebook, no Instagram, lá no Store, lá. Beleza? Pra ajudar a gente, beleza? Bora, corrida. Não, mano, que lá demora muito. Manda convite do jogo. Falta PSN ou Vitória. Aí o Polito tá adicionando aqui. Já vou entrar no amigo privado aqui, beleza, família? Então, deixa o like, compartilha aí, beleza? Família, eu vou pegar aquela asa enquanto isso, tá? Beleza? Vou botar a tela, mutar o áudio, beleza? Já volto, rapaziada. Aí, família, cheguei aqui, mano. Desculpa aí. Vou fazer umas coisas aqui também, pegar um bolo pra comer. Então, família, likezão, compartilhamento, valeu? Tô tentando entrar na sessão, beleza, já te convido aqui. Sua mãe é louca? Quem é esse sua mãe é louca aí, mano? A última vez tava farpando os moleque lá, mano. Ô, não deixa esse moleque na sessão não, sua mãe é louca aí, velho. Se começar de avacalhação, já tira ele, mano. Ah, é tu? Não, era outro dia, mano. Ah, não, beleza. Não, é que tinha um cara igualzinho a esse aí, mano. Te liga aqui, olha aqui a peça do moleque, ó. Vou até voltar lá pra te ver, ó. Tá aqui embaixo, ó. Cadê? Ah, não, eu tirei ele, mano. Ô, tá maluco, mano? O moleque era farpadão, velho. Tá maluco? Ô, bora lá pro Kata, lá. Puxa pro Kata, puxa pro Kata. O Kata é melhorzinho de jogar. Não, é, mano. É que o moleque tava falando um monte de bagulho aquele dia, tá ligado? Olha pro caso também. Beleza.
Bora com todo mundo. Iago, eu não curto muito. Ah, não mata não. Ah, o Fuso, não era pra matar não, mano. Porra. Pô, velho, da onde que eu disse pra não era pra matar, mano? A gente ia disputar comida dos moleques aqui, velho. Ah, o Iago é foda, né, velho? Ele vê os bagulhos só que ele faz de propósito, mano. É foda, né? Likezão, hein, rapaziada? Aí sim o Vitória. Já que toma coisa pra todo mundo, mano. Tem essa não. Beleza, chamou o Dark também. Mano, desce GT também tem aqui. Deixa eu ver a cara desse comando aqui. Olha lá, família. Ó, dica dessa, mano, certinho desse GT, velho. Mano, os caras são foda, mano. Os caras conseguem criar os comandos com o brasão certinho, mano. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Olha. Certinho, mano. Olha lá. Tu tá maluco? Família, chega aí, bora bater uma foto, mano. Chega aí. Aí, ó, certinho, mano. Nem se mexe ninguém, mano. Só deixa assim. Chega aí, mano, tomate. Chega aí, tomate. Ô, tomate, chega aqui, pô. Chega aí, tomate. Aí, boa. Chega aí, ô menino sem nome. Beleza. Só ficar assim, família. Deixa eu bater uma foto só pra postar no Instagram lá. Vou marcar geral, valeu? Aí já era. Tamo junto, família. Isso aqui foi certinho, a gente conseguiu bater. Puxa um RPG geral aí, puxa uma arma na mão agora. Dispassivo aí. Puxa uma arma na mão agora. E troca de roupa geral e troca um traje, ó. Deixa eu trocar o traje aqui. Puxa uma arma na mão. Puxa uma arma na mão aí, ô Iaco. Foi mal, ô, mano. Foi mal, Tomate, foi mal. Aí, boa. Pega uma. Aí, boa. Pega um tele também, ô Iaco. Pega o tele aí, Iaco. Aí, boa. Pega e joga o tele na mão. Pô, Iago, fica parado, mano. Não é Iago, é o João, velho. Fica parado, porra. Pô, o molecote, ele ficou todo bugado, mano. Ah, deixa eu bater agora. Os caras não ficam parados, velho. Já era, família. Treino tá valendo. Ah, eu quero ver, mano. Vai tomar um pau pro João do RPG, hein? Ô, Lohan, buga minha arma aí, mano. Eu tô sem munição. Buga pra mim, buga pra mim. Buga pra mim, buga pra mim. Só. Ô, Ria, buga a arma pra mim, mano. Pra mim conseguir. Tamo junto, Ria. Tamo junto. Só agradece. Eita, vai rolar baguncinha. Só soldado. Tá ligado, né, família? Eita. Eita, ficou nervoso, mano? E o moleque tá em choque, hein? Tá em choque. Eita, mano. Sem conversa. Beleza, ô Vitória. Mano, afinal, quem é que ganha a conta, mano? Acho que foi o Vini, né?
Vini nem apareceu, safado. Caraca, mano. Quem perde vai pro salão. Que isso, João? Ô, João, tu tem quantos anos, mano? O João tem uns 10 anos, né, velho? Quantos anos o João tem? Salve Snow, salve, salve Snow, beleza? Quantos anos o João tem? Ih, se perdeu. Ih, tá em choque, bebê, tá em choque. Tá em choque? Fica em choque, não. Ih, tá em choque. Ó, ó o lance, toma bombom. Vai tomar bombom, hein? Eita, bombonzinho. Eita, bombom gostoso, ó. Ô, para de me focar aí, seus filha da mãe. Para de filha da mãe, mano. Fico focando o cara. Eita! Ô, que é da favela. Pô, tu é foda, mano. Eu era muito bom no X1. Ah, é foda. Ah, se pá, vai fazer quase 2 anos que eu tô jogando RGTA, família. Esse ano faz 2 anos, quase, eu acho. Ih, mano, vai tomar. Mano, vem cá, vem cá, vem cá, Bruno. Vem cá que tu vai tomar, velho. Ai, Bruno, coisa bonitinha, mano. Ô, história esse helicóptero dele aí, velho. Ai, coisa legal, velho. Chega aí, Bruno. Chega aí, Bruno. Que merda é essa, mano? Que é isso, mano? Toma. Eita! O Fusion tomou o famoso como? 3K, rapaziada. Ó, Zé Metraca, Zé Metraca. Eita, Zé Metraca. Eu jogo faz tempo também, é, mano. Faz 1 ano já que eu jogo. Esse ano aí vai fechar 2 quase. Eita, não foi? Bora, família. Likeão, compartilhamento, certo? Ô, Bruno, desce aí, Bruno. Desce aí, desce aí, Bruno. Desce, desce, mano. Vai ficar matando esse cara aí, tá maluco, mano? Desce aí, desce aí. Desce. Desce da tua aeronave, mano. Ô, Bruno, desce aí, mano. Aí, tu tá de good mod, mano. Ah, tirou. Boa. Boa. Likezão, conversar com esse. Então, mano. Helicóptero atrapalha a visão. Ai, velho. Ai, tomei. Pô, criada da favela, que é isso? Opa, mano. Família, likezão e compartilhamento, valeu? Bora lá, pô. Tô vendo subir não, hein? Eita, mano. Desgraça, velho. Moleque mentiroso esse tele aí, velho. Vai se juntando, Vitória. Quando vê, não vai a primeira vez, mas de segunda vai. Quando vê, vai de terceira, entendeu? Likezão, hein, família? Quantos likeão tem? Tem 31 like, família? Quero ver 35, rapaziada. Mais 5 mil de zoom pra vai fortalecer? Quem vai deixar o like, família? Hashtag digita aí quem já deixou o like. Digita um quem já deixou o like. Família. Quem não deixou o like, digita 2, mano, que vai deixar, rapaziada. É, isso aí, pô.
pra tocar lá. Eita, mano. Puxa, do nada, velho. Onde é que o moleque tava? É isso aí, mano. É isso aí. Likezão e compartilhamento, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não tá subindo, família. Vamos lá, mano. Quero ver geral compartilhar isso aí, louco. Entendeu? Beleza, família? Vamos lá, mano. É isso aí. Ih, tomate preso. Não sei onde é que ele foi, mas... Ele foi buscar pão, ele foi. Eita, mano. Mano, tá top a treta aqui no Cata, velho. Depois bora pra base, família. Não, a base vai ser ruim, eu acho. Família, a qualidade tá de boa pra vocês? Dá pra enxergar, tá? Né? Ok. Vamos ver. Ai, mano. Ô, sem usar lanche, sua mãe é louca. Pô, mano. Aí sim, ô Vitória. Sem usar lanche, hein, mano. Eu vi tu usando ali, hein. Não vem que eu vi, mano. Não vem que eu vi, mano. Salve, CR. Ares. Salve, salve. Tá salvado, mano. Família, se eu não mandar o salve, hein, mano, é porque é muita gente falando, valeu? Ô, mano, pera aí. Deixa eu ligar aqui meu bagulho aqui. Deixa eu ver se eu consigo falar com vocês. Pera aí. Pera aí, pera aí. Ô, Rio, vê se eu vou conseguir falar contigo aí pelo jogo aí. Calma ali. Deixa eu ligar aqui, mano. Pera aí. Tá top, hein? Pô, quem é que tá fazendo isso aí, mano? Quem tá fazendo isso aí? Quem tá fazendo isso aí, mano? Porque tudo isso aí não faz, mano. Que estranho, mano. Quem é? Eu não sei também, velho. Ô, Ria, tá me escutando, mano? Família, quem não deixou o like, deixa o likeão, família, valeu? Tô escutando. Aí, beleza? Quem é o mod aí na sessão? Quem é o mod na sessão aí? É o Cria da Favela? É o Cria da Favela também é mod, mano. É o Cria da Favela. Tira, é, mano. Para de estourar aí, mano, senão a gente vai remover da sessão. Bora lá, bora lá, bora lá. Dá um respawn aí, o Rian. Puxa todo mundo agora. Puxa todo mundo agora. Só pra tu ficar tudo, tipo, meio que perto. É, o Bruno também é modder, mano. O Bruno é modder também? Ele não. Aí, boa. Já era, já era. Só pra puxar todo mundo pra ficar meio que perto, entendeu? Família, quem não deixou o like, deixa o likezão aí, se inscreve no canal, valeu? Ai, mano. Desgraçado, velho, sem querer. É, só pra dar um salve mesmo pra galera. Ixi, criança da favela, tá se equipando, por quê, mano? Ué? O moleque tá se culpando, mané. Tá se acusando já, velho? Então é tu, mano. Tá se acusando aí, ninguém tá falando nada. Doidão, moleque, velho. Ai. Ô, tira essa voz de hack aí, mano. Tá maluco? Família, quem não deixou o like, deixa o like, se inscreve, beleza? Deixa o like, compartilha, beleza? Bora fazer o que, família? Fazer um serviço?
Foi mal, foi mal, foi mal. E o João Paulo da RPG, mané? Esse é o João Paulo. Depois a gente puxa de novo, mano. Oh, bora puxar um serviço, família. Bora puxar um serviço. Salve Mutres. Bro, PS3 Slim, é PS3 Slim. Seja bem-vindo, Mutres. Se puder deixar aquele likeão, mano, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein, Mutres. Iago Balakil. Mano, Balakil ele não é, velho. Ele não é moda, não, velho. Pera aí, Mateu não. Ah, mano. Bora, rapaziada. Likeão, mano. Aí na voz da RPG, bora de novo, família? Não, acho que bate frio também, não. Vamos ver aqui qual que dá pra gente ir. Que é da hora. Não tô ouvindo você, mano. Eu desliguei o headset, entendeu, ô Vitória? Acabei de desligar há pouco. Visão? Visão familiar, convida geral da sessão, hein? Beleza? Convidei todo mundo, família, beleza? Quem puder deixar o like, beleza? Não, não tô ouvindo não, Vitória. Já recém falei, não tô ouvindo. Só o moleque de dança que tá falando. Bora, família. Like. Ô, mano, muta aí, muta aí. Família, likezão, compartilhamento, valeu? Likezão, família. Beleza. Transformado, velho. Nossa, que brisa. Família, bora deixar o like, beleza? Quem puder fortalecer, tamo junto, hein. Bora chamar amigo pra live, beleza? Mano, esse parkour aqui fizeram muito bem pensado, mano. Quando os caras caem aqui, vai ter uma rampa lá na frente, ó. Os caras fizeram muito bem pensado isso aqui. Bora, rapaziada, likezão, compartilhamento, valeu? Tá bom, que bom, cara. Ai, travou, mano. Ah, diz isso não. Vixe, eu
Foi F, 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 chat. F, chat. Mira, vou iniciar aqui de novo, beleza? Beleza, vou iniciar aqui de novo. Resetar aqui o clipe. Ah, é fogo, mano, que eu tô trava, velho. Tá maluco. Só bora, mano, só bora. É foda, né, velho? Foda. É complicado, filho, é complicado. Botei aí, família. Vamos de novo, mano. Vamos de novo. Beleza? Deixa eu por aqui, ó. Aí é complicado, rapaziada. É assim mesmo esse bagulho de travar, entendeu? Ih, será que travou o GTA também? Pera aí. Foi, voltou. Achei que tinha travado de vez, mano. Tá maluco. Família, likezão, compartilhamento, valeu. O GTA tá demorando pra abrir, velho. Que doideira. Todo mundo foi travado. Ah, então deram um freeze, mano. Bora fazer um conta de carro, família? Bora fazer um conta de carro, mano? Bora lá pro Monte Chiriz, mano. Ou pra Los Santos fazer conta de carro, mano. O que vocês acham, rapaziada? Bora, eu coloco os carros aí sim, WPX, WPX vai colocar. Qual é a PSN do WPX? Bora fazer conta de carro, mano. Uma resenha lá no Monte Chiriz da hora, hein? Ia ser top, mano. Ah, daí sim. Bora daí, ô WPX. É da hora. Puxado aí bora pegar uma sessão e fazer, mano. É top. E família, o que vocês acham de eu começar a trazer vídeo pro canal de novo, mano? O que vocês acham, rapaziada? Achei da hora, né? Tô pensando em trazer um vídeo, mano. Não sei, mano. Bora. Bora, rapaziada. Likezão, compartilhamento, certo? Rapaziada, bora compartilhar com um amiguinho, chama um amiguinho pra lá, compartilhar em grupo de Facebook, grupo de WhatsApp, entendeu? Facebook, bora lá, rapaziada.
Ah, daí quebra. Bora, rapaziada, likezão, compartilhamento, certo? Quem puder deixar aquele like. Quando bater 1.080 inscritos aí, família, vamos tá soltando outra conta aqui no chat, beleza? 32 likeão, família. Bora deixar o like aí, monstro, que ajuda. Valeu! É, eu vou tentar trazer também, vamos ver. Beleza. Família, já vai se juntando, beleza? Não, mano, a gente vai fazer um encontro de carro, o Iago, beleza? Família, deixa o like, compartilha, valeu? É só se juntar, o João. Você tá muito apressado, valeu? Só se juntar aí. Tranquilo? Como o Iago se juntou agora. Entendeu? Não, mano, a gente vai fazer encontro de carro, valeu, família? Quem entendeu aí, entendeu, mano. Encontro de carro a gente vai fazer, entendeu, família? Visão, rapaziada. Deixa o like, família. Quem não deixou ainda, puder deixar aquela se inscrever, compartilhar aí, beleza? Fazer conta de carro aonde, mano? Não sei ainda. Pode fazer lá na praia, mano? Ou no Monte Chile? De Monte Chile não dá pra fazer encontro, né? É meio difícil. Vamos ver, Iago. Vamos ver. Tô pensando nessa casa aqui, ó. Passiva o Iago, passiva aí. Tô pensando nessa casa aqui, ó, velho. Nessa casa da montanha aqui que é da hora. Bora pra ali, bora pra ali. Puxa um carro aí, puxa uns carros aí. Ô, troca a cor do carro aí, ô cria da favela, por favor, mano. Se tu puder. Botar uma corzinha diferente nisso, entendeu? Essa escolha é bonita, mano. Essa escolha é bonita. Chega aí, mano. Encontro de caixa. Fala aqui pra ele. Pera aí. Olha o gado aí, ó. Chegou o gado, mano. Chegou o gado. Olha o gado aí, ó. Olha o gado aí, chegou, mano. Ele é FPS, o gado. Chegou, chegou. Eita,
Esse gado. Mano, os caras são tudo gado, mano. Beleza, Igor. De boa. Na próxima você participa sim, mano. Pô, cria da favela. Bate não, mano. Agora fica com essas casas aqui, família. Deixa eu escolher aonde é que vai ser, mano. Mano, os caras querem passar na minha frente, mano. Passa na frente aí, velho. Passa na frente aí. Ah, tá maluco, velho. Os caras ficam batendo, mano. Passa na frente, então. Tu tá maluco. Calma, calma, mano, calma. Aí, vem nessa rua aí. Põe os carros tudo aqui, ó, mano. Aí. Põe aí, tu deixa um atrás do outro aí. Aí. Põe lá, Fusa. Ô, Bruno, sai daí, velho. Deixa eu pôr lá. Aí, já era. Ô, alguém me dá arma de choque, mano. Salve, Ragnar 15. Beleza, Ragnar? Seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like, mano. Se inscrever no nosso canal. Tamo junto, hein. Um carro bonito se foi esse aqui. Bem, vamos pôr ando mais carro aí, mano. Pera aí, deixa eu tirar a polícia aqui. Ô, oh, para o carro aí, família. Mano, isso aqui é top, hein? Ô, tira a polícia daí, mano. Tira a polícia daí. Ó, vou tocar logo uma C4 lá. Ah, não, tá maluco, mano. Ah, a polícia fica aloprando, mano. Tira aí, tira aí. Ô, família, quem conseguiu trocar o tempo aí pra nós é Stonks, hein, mano. Tira a polícia aí pra mim, mano, quem puder. Beleza? Sobe aí. Quem quiser aí. Ô, oh, tira a polícia aí, família, quem puder, mano. Olha isso, mano. Tá maluco? Ah, mano, deixa eu me matar aqui, velho. Ah, dá não. Valendo o play, isso é foda. Ó, galera, quem puder deixar o like, beleza? Se inscrever no canal aí, tamo junto, hein.
Olha, que é isso, mano? Chega aí, chega aí. Chega aí, Sad Boy. Sobe aí. Sobe, miserável. Joga ele pra baixo aí, ó. Salve Joel Hard. Sobe, mano. Seja bem-vindo. Ah, não vou. Vai ficar aí, mano. Seja bem-vindo aí, ô Joel. Sim, é do PS3, Joel. Se puder deixar aquele like, mano. Se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein. Se for subir, sobe de uma vez, ô João. Aí, boa. Puxa aí, família. Bora bater uma foto. Puxa aqui, ó. Aqui, ó. Não, Bruno. Não, Bruno. Deixa aí, Bruno. Puxa aí, família. Não, Bruno. Ah, mano. Não aí, não, Bruno. Pô, Bruno, até foda, hein, mano. Caraca, hein, velho. Não era pra mexer ali, mano. Mas beleza. Ô, família, arruma as motos aqui, velho. Puxa as motos aqui mais pra gente. Bota uma do lado da outra, hein. Já era. Pô, criador da favela, até foda, hein, mano. Pô, mano. Aí já era. Puxa aí, família. Puxa aí, geral. Chega geral, hein. Pô, dá um. Puxa todo mundo, louco, cuidado da favela. Aqui pra frente. Meu Deus do céu. Deixa aí, Sad Boy. Deixa aí. Deixa o carro aí. Deixa aí. Deixa aí. Deixa, Sad Boy. Lá, caralho. Caraca, Sad Boy. Ah, mano. Porra, rapaziada, é difícil, hein, mano. Complicado, hein, família. Mas é complicado fazer os bagulho com vocês, hein, mano. Difícil, velho. Ah, enquanto de carro não dá pra fazer com vocês, mano. É complicado, família. Não, moleque, estourou tudo ali, velho, entendeu? Complicado, né, rapaziada? Vai fazer o quê, né, mano? Só se juntar, ué. Se junta aí. Família, deixa o like aí, quem não deixou, beleza? Deixa eu convidar geral aqui, alguém aqui, mano. É, mano, mas tem que cuidar pra não matar geral aí, né? Família, quem não chegou, não deixou o like, deixa o like, se inscreve, beleza? Ah, vamos tentar de novo, né, rapaziada? Mas vamos lá, vamos lá. Ô, tirei eu aqui, mano. Pera aí, mano. Vou dar um soco aqui em mim, aqui, alguém, mano. Ô, Tomate, dá um soco em mim aqui, velho. Dá um soco aí, dá um soco aí. Dá um soco aí, mano. Alguém dá um soco em mim aí, família? Família, alguém me dá um soco, mano. Bate de carro aí, velho. Ah, boa. Valeu, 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 valeu. Ô, vamos pôr nos carros aí. Para, ô, mano. Para, fica parado, passiva. Pô, fica batendo os bagulho, mano. Fica parado, cara. Porque é da favela, só vai pondo os carros, vai trocando a cor que a gente estaciona aqui, pode pá, mano. Já era, coloca qualquer cor, vamos, só pra gente bater a foto mesmo. Vai spawnando aqui, tu troca a cor e a gente já bota ali, entendeu? Aí fica mais fácil. Visão, mano.
Aí já era. Não é, mano, é que não dá pra mim, entendeu, mano? Live, esse sábado sai mais é vídeo, mano, entendeu? Ô família, põe os carros tudo aqui, ó, velho. Põe os carros tudo de porta aberta, mano. Põe os carros tudo de porta aberta aí, família, quem conseguir. E família, vamos pôr o scalp lá, tudo de porta aberta, beleza? Vem colocando, ó, família. Vem colocando, a gente vai arrumando, mano. Bem-vindo, bem-vindo. Já chamei, já, Iago, já chamei. Só chamar lá, só se juntar. Chega aí, família, chega aí. Vem pondo aí, ó, família. Agora deixa, bora fazer um círculo aqui com os carros, mano. Vem colocando aqui, ó. Já era. Coloca de porta fechada mesmo, entendeu? Isso, mano. Vai pondo aí. Ô, Bruno, bota aí do lado, mano. Deixa aí do lado, deixa aí do lado. Deixa que eu arrumo aí, deixa que eu arrumo aí. Deixa que eu arrumo, Bruno, deixa que eu arrumo. Ô, Bruno, deixa que eu arrumo, mano. Então, coloca aí do lado e já era. Deixa que eu vou colocando aqui. Chega aí, vem chegando, família, vem chegando. Ô, rapaziada, coloca o carro e desce, mano, entendeu? Já era. Aí, coloca o carro aí, mano. Desce do carro, velho, desce do carro. Desce aí, mano, desce aí. Aí, já era. Mano, olha... Ai, velho, meu Deus. Ô, rapaziada, dá pra parar o carro aí, velho. Coloca o carro parado, mano, já era. Ô, rapaziada, só colocar o carro parado aí, mano. Ô, Bruno. Pô, é foda, né, mano? Caraca, o moleque fica estourando o bagulho, mano. Ô, Tomate, desce aí, velho. Desce aí. Ah, não, para, quieto, velho. System, deixa o carro parado, menor. Já era, velho, já era. Meu Deus do céu, System, deixa o carro parado aí, mano. Nossa, mãe do céu, velho. Já era, família. Ô, família, mata os policial aí, mano. Tira eles aí, vai atirando neles. Atira no policial. Mano, quem tiver bala aí, atira no cara ali, velho. Caralho. É só se juntar o Iago. Ah, mano, esquece o bagulho de encontro de carro, velho. É difícil fazer. Os caras aí tá maluco. Família, quem puder deixar o like aí, beleza? Puder se inscrever no canal também, tamo junto, hein.
Aí, moleque de lance, te convidei, mano. Não dá, mano. Não dá pra fazer encontro de carro com a galera, entendeu, mano? Os caras ficam batendo, mano. Os caras não param, velho. Aí tu mata um, o cara vem lá e te mata. Não dá pra fazer encontro de carro, velho. Aqui no canal não tem como fazer encontro de carro, mano. Os caras não param, velho. A gente não pode bater uma foto, mano. Entendeu? Não dá, velho. É difícil, velho. Aí o moleque começa a spawnar lá os bagulho lá, ó. Aí fica spawnando lá o bagulho lá pra bugar a sessão, entendeu, mano? É foda, velho. É foda. Tem esses bagulho aí. Olha só, mano. Pra que spawnar esses bagulho assim, ó? Isso aí buga a sessão, mano. Isso aqui buga a sessão, entendeu, família? Não, mano. É complicado, velho. Olha. Mas beleza. Põe aí do lado, mano. Só pôr do lado, Tomate. Não precisa raspar o carro. Já era, Tomate. Já era. Já era, Tomate. Já era, mano. Só descer, Tomate. Ô, Sister, deixa o bagulho parado aí. Não, não, não. Desce aí, Sister. Desce aí. Põe aqui, põe aqui. É, põe aqui. Ô, Sister, vai bater no carro aí, velho. Deixa eu arrumar aqui. Ô, oh, mano, pera aí. Ô, oh, sad boy, coloca o carro aqui do lado, mano. É, não dá, velho. É difícil fazer com o carro. Ô, mano, não põe isso aí não, velho. Vai trancar a sessão. Para aí, Tomate. Quem que tá botando esses bagulho aí, mano? Ah, velho, não fica tirando esse carro não, velho. Salve mini FF, salve salve, mano. Ô família, chega aí, mano. Agora é hora de bater a foto, mano. Chega aí, chega aí, chega aí. Chega aí, família. Ô Bruno, troca o traje aí, mano. Troca o traje aí. Chega aí. Chega aí na linha, família. Chega aqui na linha. Ô, mano, eu tive uma ideia, rapaziada. Bota uns triciclos aí, família. Bota uns quadriciclos aqui, rapaziada. Aí cada um sobe num, mano. Ô, System, coloca um quadriciclo, mano. Um quadriciclo é da hora. Coloca vários quadriciclos, entendeu, família? Aí a gente coloca aqui e consegue bater a foto de boa. Visão? Ô, Sad Boy, vem pra cá, mano. Sad Boy, vem pra cá, mano. Mano, ou vai chorar? Ai, mano. Vem pra cá, velho. Ai, mano. Ô, rapaziada, chega aí, mano. Bora bater a foto aqui, velho. Ô, rapaziada, bota uns quadriciclos aí, velho. Só pra gente poder bater a foto, mano. Porque senão os caras não vão parar. Ô, System, para aí, velho. Pera aí, não é tu, não. Pô, mano, é foda, velho. Deixa o bagulho parado aí. Ou vem todo mundo aqui, família. Ó, vem todo mundo aqui. Puxa aí, família. Puxa aí. Ô, rapaziada. Tira o cara que tá matando aí, mano. Mata o cara aí. Não, mano. Ah, velho. Rapaziada, bota o quadriciclo aí, velho. Por favor, mano. Só coloca o quadriciclo. Só pra gente bater a foto de uma vez, mano. Bota o quadriciclo, mano. Quadriciclo aí, rapaziada. Não, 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 não. Coloca isso não, velho. Não, não, não. Vai dar pra bater foto não, velho. Hey, what's up? How can I help? Okay, my friend. I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Mano, coloca o 45 só pra gente bater a foto aí, velho. Ah, família, vou sair da sessão. Ah, não. Não vou ficar mais nessa sessão não, mano. Tá maluco. Vou criar outra sessão, rapaziada. Ah, não, eu não faço mais encontro de carro, né? Ah, não, velho.
dá pra fazer um conta de carro, rapaziada. Tá maluco, mano. Aí eu saí, mano. Bora fazer uma sessão de treta mesmo, ou de outra coisa, de serviço, sei lá, velho. Qualquer outra coisa, entendeu? Ah, não, velho. Fazer bagulho de encontro de carro, velho. Ah, mano, os caras zoam, velho. Os caras zoam, mano. O host ali, ele viaja, mano. A gente tenta fazer um bagulho de boa, só que tem um moleque que quer botar dança no bagulho. Ah, sei lá, velho. Não é, ô Igor, o cara se estressa, mano, entendeu? A gente tá tentando fazer o bagulho ali um tempo, mano. Pô, é difícil, mano. Daí vem um cara ali e zoa, mano. Ah, é complicado, mano. Eu não faço mais. É melhor cada um trazer seu carro, entendeu, mano? Do mod ficar spawnando o carro ali é muito ruim, entendeu? Cada um chega ali, bota o carro e já era, entendeu? Não fica batendo e bagulhado. Porque senão é difícil, mano. Entendeu? É complicado. Vou fazer um mata-mata aqui, alguma coisa, vamos ver ainda. Entendeu? Porque quando o mod spawna ali, fica aquela. Ah, muito carro, um bate no outro, entendeu? Desarruma isso. Ah, não dá certo. Beleza, João. Família, deixa o like, compartilha, beleza? Mano, é difícil, né? Não dá pra fazer enquanto calma. Família, bora. Mais 5 mil pra nós fechar 40 likes, rapaziada. Bora bater, mano. Esse aqui é lugar na escola, na real. Vou puxar o mata-mata aqui mesmo. Beleza, família? Bora puxar o da. Da captura, velho. Acho que é da captura que se fala, né? Esse aqui. Acho que do Mizzy Bank a gente não foi ainda. Mizzy Bank, alguma coisa assim. Ah, é difícil, Cícero. Você ficou viajando lá, velho. A gente tava tentando fazer os negócios ali, daí, pô, cagou tudo, né, mano? Ah, isso é normal, já miseraram a minha conta, mano. Tem que arrumar tudo nela, entendeu? Ah, tem que fazer muita coisa ainda. Você nem tá ligado, João. Bastante coisa tem que fazer. Você tá maluco. Bem, eu tenho que upar toda ela, mano. Tem que botar habilidade. Acho que mais é habilidade ali, entendeu? Família, enquanto isso, deixa o like, beleza? Bora entrar aí. Ah, é difícil, é isso aí. Família, likezão e compartilhamento. Valeu, mais 5 likes pra nós fechar nossa meta. Quem é esse cara aí, velho? É o Vic Games, mano? Quem é esse moleque aí? Vic Games. É isso aí, rapaziada. Família, 4 likes pra nós fechar 40, mano. Bora lá, deixa o likeão aí. Salve ED97 Gameplay. Salve, meu parceiro. Ah, mano.
Seja bem-vindo, mano. Se puder deixar aquele like, mano, se inscrever no nosso canal, tamo junto, mano. Pode puxar sim, Sad Boy, pode puxar sim, é que eu tô sem serviço, todos eu já fiz aqui na live, entendeu? Mas seja muito bem-vindo aí, o ED97 Gameplay. Seja bem-vindo, meu parceiro, se puder deixar aquele like, monstro, mano, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein? Eu não sei o que aconteceu, velho. Sei lá o que aconteceu, botei o carro pra frente e estourou tudo, mano. Eu também não sei o que aconteceu. Família, mais 4 inscritos aí pra não fechar 60 inscritos, mais 1.060 inscritos aí, valeu? Se puder fortalecer, tamo junto, mano. Mais 4 likes aí, família, pra nós fechar 40 likezão, beleza? Se puder fortalecer, tamo junto, mano. Tem que convidar aí, mano. Tamo junto, mano. Bora, rapaziada, likezão e compartilhamento, mano. Convidou, João? Beleza. Deixa o cara aqui no online entrar, aí eu já convido toda a rapaziada. Pode falar, mano. É porque agora tá meio que bugado aqui. Mais 4 inscritos, Juninho. Solta outra conta. Não, não vou soltar hoje não, Iaco. Vou soltar mais quando a gente bater 1.100, entendeu? Não dá pra soltar assim de soco conta, entendeu, Iaco? Não é assim que funciona, entendeu? Vou soltar quando bater os 1.100 agora. 1.100. Só se bater... Se nessa live, Iaco, bater 100 likes, eu solto outra, mano. Mas se não bater... Aí na próxima live a gente pode soltar outra conta e assim vai indo, entendeu? Daí a gente pode ir se meio que se revisando, entendeu? Porque, tipo assim, rapaziada, dar conta de soco assim não é certo, entendeu? Porque é muita conta na hora, entendeu? Ah, mano. Mentira, mentira, mentira. Consegui entrar. Meu Deus. Meu Deus. Ah, tomou o famoso tag, meu parceiro. Ai, João, que isso, mano? Entra. Os papos do João, mano. Tu tá maluco, João? Entra. Que é isso, mano? Que é isso, João? Papão de cuzão, hein? Os papos do João, velho. Entra. Ô, esse aqui é da hora. Aí, família, convidei todo mundo aí, valeu? Quem quiser entrar aí, tamo junto, mano. Família, mais 4 likeão pra nós fechar 40 likezão, rapaziada. Bora bater, mano. Eu vi o teste do Brasil no Brasão. A vitória tá aí? Eu acho que tá, mano. Não sei. Bora, rapaziada, likezão e compartilhamento, mano. Isso aqui vai demorar ainda, família. Falou. Isso aqui vai demorar muito tempo, mano. Se demorar muito tempo, a gente vai puxar outro, pode pá. Mas vou convidar automaticamente o João. Traz de velho, João. Ajuda a fazer música. Aí é foda.
essa, da hora. E família, bora entrar aí, mano, bora entrar aí. Deixa eu convidar todos os amigos aí, mano. Convida aí, João, convida aí. Mano, esse aqui é da hora, velho. Bora puxar outro, mano, é que esse aqui tá meio bugado, velho. Deve demorar muito, olha. É que esse aqui é pra 10 pessoas, entendeu? Aí não vale, João. Bora puxar outro. Esse aqui é da hora, mano. Esse aqui é da hora. Eu já joguei esse aqui, eu acho. Eu já vi em alguma live já. Só que esse aqui demora muito, mano. Tem que ter 10 pessoas. Bora puxar o meu aqui, mano. Que ele é parecido com esse aí também. Entendeu? Daí vai ficar certinho, entendeu, João? Rapaziada, quem não deixou o like, deixa o likezão monstro aí que ajuda, beleza? Mura Orek OG, velho. Que é isso? Cada PSN, velho. Será que eu tenho esse aqui ainda, mano? Deixa eu ver, acho que eu não tenho mais. Puxa outro aí, mano. Tem que ter menos pessoas, entendeu, João? Puxa outro aí. Já puxa outro aí, já, João. Mano, do nada o moleque caiu aqui, velho. Oxe, que brisa, mano. Ah, que doideira. Puxa aí, João, puxa aí. Quem vai puxar, família? Senão eu vou chamar aqui, velho. E aí, João, vai puxar aí, meu parceiro? Eu vou puxar aqui, mano. Tem que ser ligeiro, João. Aí, já era. Bora. Bora com o coronavírus, mano. Que é isso, mano? Você acha que isso aqui é da hora, velho? Isso aqui é da hora. Só bora, família. Quem tá chegando agora, poder deixar aquele like, mano. Se inscrever no nosso canal. Ah, esse aqui é 8 pessoas, mano. Que... já vou convidar automaticamente, já, mano. Tudo da sessão atual. Família, 4 likes pra nós fechar 40, rapaziada. Bora bater aí, mano. Já convidei já ontem. A gente vai chegando, poder deixar o like, monstro aí, valeu? Aí, boa. Acho que uns 3 já foram, mano. É que, o parkour do João, ele puxa tudo para o parkour, que tem muita gente, mano. Aí, boa. 4, mais 2 pessoas. Bota para convidar automaticamente, ô João. Aí, cria da favela, te convidei, o TX. Convidei mais gente. Puxa mais rapaziada aqui.
Só bora, rapaziadinha. Deixa o like, compartilha, valeu? Bora, família. Ô, João, vai botando automático, mano. Precisa de mais duas pessoas. Aí, família, quem quiser, tipo, entrar aí, família. Só mandar convite, sendo fixado aí. Se eu voltei e alguém falou de mim. Ainda não, Gustavo, ainda não, Gustavo. Só falaram que tu é gado, mano. Bota pra convidar automaticamente, João. Aí, Fusão, entra aí, ô mano, entra aí. Ô, louco, mano, tá maluco. Aí, eu chamo um moleque, falta mais um só, velho. Aí, já era, já era. Já fica esperto aí pra iniciar já, ô, mano. Já inicia já, ô Pedro. O João. Convida mais um, espera. Não, vai, já convida. Depois vamos fazer uma treta aí, depois vamos ver. Já iniciei, já iniciei. Ah, inicia, inicia, inicia. Inicia, João. Aí, boa. Porque senão quando vê alguém sai, tá ligado? Para com o coronavírus. Coronavírus. Para com dois. Mano, esses caras. Salve Samuca Game, beleza, Samuca? Seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like, é um monstro, mano. Compartilhar, tamo junto. Esses caras que queriam esse paracu aqui, mano. Você foi expulso no campeonato, não havia jogador suficiente. É isso aí, Samuca gato. Pior que o Samuca foi mó gadão ontem, louco. Ele começou a gadar geral aí, mano. Mó papão de cozão, louco. Ô, mó gado, truta. É isso aí, gadão, truta. Beleza, beleza. Família, mais 4 likes pra nós fechar aí. Mais 3 likes, mano. Pera aí que eu acabei abrindo outra coisa aqui, mano. Beleza, mano, beleza. Vou puxar aqui numa sessão que eu vou criar agora, mano. Aí a gente vai fazer uma treta aí, alguma coisa aí. Não tem nenhum. Beleza? Então, família, deixa o like aí, valeu. Quem puder fortalecer, tamo junto, hein. Quem vai querer fazer uma treta, digitar um aí, mano. Quem não vai querer, digitar dois, pode parar, rapaziada. Família, quem tá chegando agora, puder deixar aquele like monstro, valeu? Ajuda demais, rapaziada. Conta como like ainda. Eita. Só bora, família, que puder deixar aquele like monstro, rapaziada. Tamo junto, hein.
Mas dislike é só um botão, tipo, pra tá ali mesmo, entendeu, rapaziada? Ele não conta nem, ele não prejudica nada da live nem o canal, entendeu, família? Dislike é normal isso aí, entendeu? É a mesma coisa que like, mano, entendeu? Quem é esse Chanel? Sheila Flores? Entendeu, família? Quem é esse Popeye passivo? Acho que é o. É o. É o moleque aquele, né? Eu peguei a conta que você sorteou, pegou? Aí sim, mano. Depois marca lá no Instagram, o Gustavo. Beleza? Quem que pegou a conta? Pegou ou não? Ah, pegou não? Eu nem sei quem que pegou, mano. Ah, mano, mas quem não pegou ali dormiu, velho. Eu acho. Não, ô sad boy, eu não tenho conta pra sortear, entendeu, mano? Eu não tenho mais conta. Tenho, mano, mas eu tenho que pensar, tipo, mais pra frente, no dia de amanhã, entendeu? Eu tenho, tipo, outros dias pra sortear a conta, entendeu, família? Eu não tenho só hoje, entendeu? Por isso que, tipo, eu meio que guardo ali, entendeu? Eu vou ver, se bater 100 likes eu vou sortear, família. Eu não posso sortear outra, rapaziada. Porque não tá aumentando os negócios, entendeu, família? Daí não dá, né? Vocês me quebram, vocês estão ganhando e eu não tô ganhando, entendeu? Tem que ser parelho pra todo mundo, entendeu, família? Convido seus amigos pra live aí, entendeu? Salve, BZH. Seja bem-vindo, mano. Se puder deixar aquele like, mano, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein? O que é esse Sheila Flores aí, velho? É, mano, mas você não precisa, Augusto, entendeu? Você tem 15 conto, mano. Se você pegar mais, é olho grande, eu acho, né, velho? Salve, Andrezinho. Seja bem-vindo, mano. Beleza? Se puder deixar aquele like, mano, se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein? Só agradeço pela participação aí, beleza? Deixa eu convidar aqui o William, mano. Família, quem tá chegando agora, tá chegando novo, deixa o like monstro, mano. Clica no botão vermelho e inscreva-se, velho, que ajuda demais, beleza? Tamo junto, família. Aí sim, o B. É, como é que é o seu nome? Agar. Aí sim, meu parceiro. Aí é top. É, mano, porque isso é muito, né, velho? Acho que não precisa, entendeu? Porque o cara não joga nem quase nem com uma, entendeu, família? Eu acho que não precisa disso, entendeu? Família, quem tá chegando agora, deixa o like, se inscreva-se, beleza? Que ajuda muito, beleza? No crescimento das lives e do nosso canal, beleza? Eita, quem é que puxou aí? Ô, Cria, puxa lá pro Cata, mano. Ou pode ser aqui? Quem é esse Sheila aqui, velho? Que eu não sei, velho, quem é. Eu não posso aceitar assim. Quem é esse aqui, mano? O Sheila. Quem é esse aqui, mano? É que eu não sei quem é, velho. Eu não posso aceitar assim, quem, entendeu? Eu não aceito, mano. Eu vejo quem é primeiro. Errou ainda, mano, na minha cara, velho. Tá maluco. É, mano, o cara não usa muita conta, entendeu? Ah, velho, tô sem bala de munição, mano. De sniper. Pô,
Pô, mano, dá bala de munição aí, velho. Tô sem nada. Ô, cara da favela, desce aí, velho. Pô, desce aí, né, mano? Mano, puxa lá pra praia ou pro cata, mano. Porque a gente. Eu puxo pra uma loja de munição, velho. Preciso comprar arma, munição, velho. Deixa eu pedir aqui pro moleque aqui. Ô, criança da favela, para de matar aí, mano. Porra. Coisa chata, mano. Fica matando. Pera aí, família. Deixa eu ver o negócio aqui. Ah, é foda, mano. Quando tipo assim, tu buga a arma na sessão e tá sem munição. Não, mano. Tô sem munição. Ai, valeu. Deixa eu comprar ali, velho. Aí sim, criada da favela. Tem como me dar munição, mano? Infinita, alguma coisa assim? O ruim é que é muita pouca munição que vai na minha arma. Eu vou arrumar essa conta hoje também. Ah, mano, isso aí é normal, velho. Os caras tem. É normal isso, mano. Ah, sempre é um cara que chama, né, velho? Sempre tem alguém. Puxa pra praia ou cria da favela? Praia. Beleza, ô Augusto. Família, quem puder deixar o like, beleza? Se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein, mano. Ah, mano, quem é que tirou as armas, velho? Ah, olha isso aqui, velho. Ah, mano, por que tirar as armas? Ah, boa. Pera aí, deixa eu arrumar aqui, velho. Ah, sad boy, porra, velho. Ah, mano, tava arrumando os negócios aqui, velho. Calma aí. Mano, parece que os caras fazem de propósito, velho. Pera aí, mano. Deixa eu arrumar aqui o traje que eu quero tirar isso aqui. Tá pesando muito, velho. Aí, mano. Ah, tá maluco, rapaz. A bolsa dos golpes pesa demais, tá maluco. Não é, cara. É que o cara tá vendo o bagulho e o cara tá estourando, mano. Os caras tá fazendo de propósito, entendeu, mano? Não é que o cara tá bolado, entendeu, velho? Tirou minha arma? Minha arma? Da onde, mano? Ô,
arrumar essa conta ainda hoje também, tá maluco? Colocar o um rolamento esse bagulho não. Eita! Ninho, você sabia que a... Sim, sim, mano, acho que ela pesa muito, né? Passiva aí, mano. Vai jogar, mano. Melhor. E a sessão bugou já, ó. Demorando muito pra renascer. Para a família, likezão, compartilhamento. Só eu pegar o carro e vir, Iago. Beleza? Só bora, família. Likezão, compartilhamento, valeu? Quem puder fortalecer, tamo junto, mano. Mano, tem nada a ver, mano. Agora não pode se matar, velho. Agora tu acha que eu vou ficar dando kill de graça, tipo, pra, né? Não é, mano, é que o cara se mata, é normal, entendeu? De vez em quando não dá, mas isso aí é normal em CVC tu se matar, entendeu, mano? Se tu não joga CVC, eu não posso fazer nada, mano, entendeu? Joga CVC, mano. Mas tu tem que se matar mesmo, mano. CVC é assim, mano, tem que se matar, velho, não tem o que fazer. Ah, mano, agora o moleque não vai querer, tipo, se matar, tá ligado? É normal se matar, mano, entendeu? Sim, mano, eu participava. Eu tinha meu comando. Acho que esses meses que eu tinha participado mesmo aí.
Eita, mano. Só para a família que puder fortalecer o likezão, mano. Tamo junto, hein? Salve DR77, mano. Beleza? É, mano. Tamo junto, família. Fala tudo aí, 77. Chega aí, mano. Bora jogar? Ai, mano. Eu quero jogar também. Chega aí. Eita, mano. Que isso, velho? Como que doideira, mano? A gente pegar a C4, peguei essa aí. Salve, Eduardo Costa. Chega aí, mano. Bora jogar? Você estava conseguindo entrar na sua sessão. Beleza. Ah, entendeu, Vitória. Aí, de vez em quando eu fico meio quieto, mano. É que eu tô lendo os comentários aqui, que vai um atrás do outro, entendeu? Pera aí. Eita, mano. Só para rapaziada, deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal, beleza? Quem não é inscrito, fortalece aí, beleza? Ai, mano. A gente só concorda, mano. Tá maluco, mano. Família, quem tá chegando agora, deixa aquele like monstro que ajuda, valeu? Ai, mãe, deixa eu botar aqui a C4. Vamos ver. Eita, mano. Tá maluco. Mano, agora eu fui zoado aqui, velho. Esse aí é o Iago, mano. É o Zé Metraca, mano. Só bora, família. Deixa o like, compartilha, valeu. Bora, família, likezão, compartilhamento, valeu. Salve Jaderzinha GD, salve, salve. Beleza? Seja bem-vindo aí. Se puder deixar aquele likeão, tamo junto. Família, valeu aí pelos 40 likeão, rapaziada. Tamo junto, hein, mano. Quem puder fortalecer pra nós bater nossa meta de 50, mano. Tamo junto, mano. Lembra de mim? Claro que eu lembro, mano. Tava ontem na live. Thank you.
Amor da família, deixa o like, compartilha, valeu? Você é troll, eu sei. Que isso, mano? Ai, velho. Beleza. Fala tudo, R77. Bora jogar, mano. Cheguei. Meu Deus, Zé. A mulher que só vê na metraca, mano. Mano, eu lembro que até hoje eu tava fazendo um teste para aqui. Ah, mano, os caras falando de Free Fire aí. Salve, como é que é o nome? William Almeida? Salve, salve, William. Ô, rapaziada, eu voltei a jogar, mano. Voltei a jogar um Free Firezinho. Bem na humilda, voltei, velho. Vou fazer a boa, hein. Voltei a jogar, hein. Ó a metraca, ó a metraca, ó a metraca. Bora enquanto de carro, bora. Ô, meu nome, desce aí, velho. Caraca, assim, você quer ficar lá em cima, mano? Tá maluco. Ah, entendeu? É que você falou guilda, entendeu? Deu pra entender que era no GTA, no Free Fire. Você conseguiu pegar a conta, ô Vini? Foi o Vini que pegou, né? Depois marca a gente lá no Instagram, ô Vini. Fala PSN, eu e o Eduardo. Tem que saber a PSN pra poder aceitar o pedido. As suas habilidades estão zeradas. Sim, mano, estão zeradas, estão tudo zerado. Bora agora, bora agora. Não foi nem encontro agora. Deixa eu mandar aqui pra geral. Deixa eu mandar aqui pra geral, velho. Mano, que estranho que saiu, velho, entendeu? É, ele não fala PSN, mano. Se ele não falar PSN, eu não tenho como ajudar ele, entendeu? Entendeu, família? Ah, tamo junto, mano. Acho que agora melhorou. Ai, família, bora fazer encontro de carro aí, mano. Deixa eu ver se foi aqui a... o rolamento, mano. Ah, melhorou, mano, ó. Opa, eu tiro o papai passivo aí se ele continuar, mano. Beleza? Aí foi, voltou a conta, mano. E pô, não peita com nós não. Ô, tamo junto aí quem colocou as habilidades, mano. Ah, entendeu. Por isso você joga desse jeito, né, mano. Jogou bem ali, ô, System. Ah, agora melhorou, família, ó. Ô, você tá maluco, velho. Nada melhor que voltar com a conta, não. De novo, ó. Tamo junto, William. Pô, mano, valeu aí, velho, de coração. Pô, voltamos a jogar bem melhor, ó. Tu tá maluco, ó. Pô, tá maluco, velho. Dá pra jogar bem melhor, tem rolamento mod, ó.
Ó, a família adora. Tá maluco, velho? Caralho, tamo junto, ô Will. Tamo junto. Eita. Eu nem tô ligado, não entendi, mano, o que tu falou ontem, velho. Ó, Zé Metraca. Eita. Tirei Zé Metraca, mano. Beleza, família, agora a treta tá pegada, hein. Ah, a conta tá melhorzinha. Agora eu quero ver o Iago ganhar de mim, mano. Eita. Ai, velho. Vai, Iago. Safado. Ela vai tomar muito lança, ó. Ih, já tomou. Ih. Ih, tá em choque. Tá em choque, família. Tá em choque. Ih, já foi pegando água. Ah, agora tá pegado. Fazem conta de carro? Bora fazer. Daqui uns minutinhos já, mano. Daqui 6 minutos a gente pode fazer, mano. É 6 minutinhos de live aqui. Deixa a gente terminar aqui o negocinho aqui. Eita. Ô, rapaziada, que tal a gente pegar um dia pra gravar um vídeo pra fazer um treino entre os inscritos, mano? Todo mundo entra lá depois lá no grupo do Zap ali, mano. Tá ali na comunidade, mano. Depois a gente pode fazer um treino até pra gravar um vídeo aqui pro nosso canal, entendeu, família? Eita. O que vocês acham, rapaziada? É da hora, né? Daí, tipo assim, a gente fazia umas equipes, entendeu, família? A gente fazeria um treino todo mundo junto. Eita. Bora fazer um conto de carro agora, então, mano. Puxa um conto de carro aí, quem vai querer fazer? Qual PSN ou GDzinho GD? Tem que falar PSN pra nós aí. Só aí, né? Quem tá chegando agora, deixa o like aí, beleza? Deixa o like, compartilha, valeu? Salve, Angelite. Beleza, deixa eu chamar aqui. Aí, ô, Jade, vê se foi pra ti aí, ó. Bora chamar todo mundo, mano. Família, vou convidar todo mundo pro comando aí, mano. Do canal. Beleza. Deixa eu convidar esse moleque também. Aí sim, fica lá, família. Daqui a gente vai fazer um videozinho todo mundo, mano. Entendeu? Foi não, só se juntar então, mano. Só se juntar aí, beleza? A estradinha que eu trouxe aqui no canal também, ó, família. Tem um videozinho dele no canal também. Beleza? Pra quem quer aprender a fazer esse traje, beleza, rapaziada? Rapaziada, o que vocês acham? Voltei, sou. Beleza, Gusto. Ô, Gusto, daqui a um dia o YouTube vai bloquear a tua conta, mano. Tu troca de nome todo dia, mano. Beleza, gente. Salve, Matheus Augusto. Beleza, Matheus? Se puder deixar aquele like, mano, se inscrever, tamo junto. Se puder compartilhar com amigo, quer dizer. Só bora, família. Likezão, compartilhamento, valeu? Só bora, família. Beleza, Gustavo.
Aí, ó, chamei todo mundo pra sessão. Passiva geral aí, família. Bora fazer. Puxa os carros aí, puxa os carros aí. Bora fazer uma resenha agora no final aí, bota os carros aí. Família, 42 likes, família. Bora bater aí. 8 likes pra nós bater nossa meta aí, família, de 50 likes, rapaziada. Bora lá. Quem não é inscrito, família, já clica nesse botão vermelho e inscreva-se, rapaziada. Salve Black do Tele, beleza, Black? Seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like, mano, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein, mano. A PSN tá fixada nos comentários, o JW, o Black, beleza? Aí, né, gente, te convidei, mano. Ô, mano, bora puxar os carros aí, família. Ah, ô, papai passivo, para de matar aí, velho. A gente tá tentando fazer um negócio aqui, mano. Beleza, ui. Ô, tira esse papai passivo da sessão aí, mano. Porque senão vai ficar estourando tudo, velho. Não, mano, a gente vai fazer um ponto de carro aqui, velho. Entendeu? Eu tiro o papai passivo aí, porque senão não vai dar, velho. É, porque senão o cara vai ficar estourando tudo, mano. Daí a gente tá tentando fazer a fita aqui do encontro, mano. Daí tá tudo. Ele vai estourar tudo, velho. Puxa aqui, ó. Não, azar, mano. A gente vai botar os carros aqui, entendeu, Jelizinho? Chega aí. Beleza, vou aceitar aqui, Black. Mas seja bem-vindo, Black. Se puder deixar aquele like, mano. Like monstro que ajuda, hein? Vê se foi aí, Black do Terry. Aí sim, mano, tamo junto. Já te convidei, se aceitei o pedido aí, mano. Vê se foi o pedido aí. Beleza, ô GDzinha, GD. Beleza. Hey, what's going on? Tamo junto, mano, quem tirou a polícia. Ok, keep in touch. Chega aí, família, bora lá pra Los Santos, mano. Sim, mano, a gente vai fazer agora, velho. Beleza, mano? Só bora, família. Deixa o like, compartilha, valeu? Quem puder fazer a boa, tamo junto, hein, mano? Só agradeço de coração, rapaziada. Beleza? Deixa eu ver uma coisa aqui, família. Deixa eu ver uma coisa, rapaziada. Só um minuto, mano. Aí, mano, se o papai passivo zoar de novo na sessão, a gente tem que tirar ele, mano. Porque senão não vai dar, velho. Manda de novo então, mano. Manda de novo aí. Beleza, meu parceiro. Vamos ver, tá bugado. Deixa eu ver uma coisa aqui, família. Quarenta e três likes, família. Bora lá, mano. Mais 7 likes aí pra nós bater, mano. Entendeu? Bora lá.
Salve MR, tamo junto, MR. Salve, salve, mano. Salve, é off, moço. É o Augusto, mano. Tu tá ligado. Seja bem-vindo, mano. Se puder deixar aquele like, mano. Família, quem tá chegando agora, mano, deixa aquele like, beleza? Se inscreve no canal e tamo junto, hein. Aí sim, o ME, tamo junto, mano. Só bora, família. Deixa o like, compartilha aí, valeu? Ajuda nosso trampo aí também, beleza? Quem puder fortalecer. Deixa eu pôr aqui de ladinho, mano. Beleza, mano. Beleza. Cada um pega um carro e tuna, família. Pega um carro e tuna aí, já era. Deixa eu escolher uns caras aqui, família. Só pra eu poder... Depois, ô Iago, depois a gente sobe lá, pode pá? Família, eu não tô aceitando ninguém, mano, né? Porque eu tenho que tirar uma rapaziadinha daqui, beleza? Quando eu tirar aqui, família, eu não tô tirando ninguém permanente, não, beleza? É só me adicionar de novo, beleza, família? É porque é muita gente, mano. Tirar uns aqui só pra poder aceitar mais rapaziada, beleza? Família, enquanto isso, deixa o like, hein, mano. Ô, ô, System, deixa aqui, mano. Deixa aqui, ó. Deixa aqui, deixa aqui. Daí, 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 System. Daí, mano. Poxa, mano, cadê meu carro, velho? Ô, System, daí, velho. Ô, sister, dá meu carro aí, mano. Dá aí, dá aí, dá aí o carro, mano. Dá o carro aí. Põe aí, família, põe aí. Pior que eu tenho que aceitar mais, mano, né? Tem mais uma rapaziada pra aceitar, mano. Só bora, família. Quem estiver chegando, deixa o like aí que ajuda, beleza? Aí o NL, vê se eu te adicionei aí, mano. Vê se foi. Aí o NL foi, eu acho. Ô, mano, cadê meu carro? Ô, Cis, dá meu carro aí, velho. Não, esse aqui, ó. Ô, dá meu carro aí, velho. Ô, dá meu carro aí, mano. Tá maluco, Cis, ladrão? Vocês estão roubando meu carro, mano.
Isso é mó ladrão, mano. Fica roubando meu carro. Dá meu carro, mano. Ladrão, mano. Família, a gente vai chegando agora, poder deixar aquele like, mano. Tamo junto, hein. Família, 3 likes pra nós bater a nossa meta de 50k de like, rapaziada. Bora bater aí, mano. Me ajuda aí, família. Bora lá, mano. Tá geral na sessão aí. Se puder fortalecer, tamo junto, hein. Beleza. Mais 3 likes, família. Mais 3 likes. Não, não tem nada a ver, ô Vinto. Você tá falando nada com nada, meu. A gente só tá zoando aqui na sessão, mano. Tá doidão aí, velho. Não sei nem o que tu tá falando. Tô falando nada com nada esse Vini aí, velho. Ah, tá de boa. Quer ver, família? Eu vou irritar o Iago, mano. Só te ligar, ó. Vamos irritar o Iago, vamos irritar o Iago, vamos irritar o Iago. Vai ficar sem carro também, hein? Vem, Tomate. Beleza, beleza, ó, Fifique. Beleza, mano. Ah, filha da mãe, mano. Puta, mó resenha, mó resenha, mó resenha. O Iago ficou mó bolado, mano. Vou começar a estourar toda hora o carro dele, mano. Quer estourar meu carro, vou estourar o teu, mano. Ô, mano, diz que eu tenho arma de choque, velho. Ah, não tem. Tem. Vou começar o outro os cara, velho. Peraí. Vem cá. Ô, mas ele ia cair, velho.
Quem do dia que é você tá falando, mano? Eu tô até perdido aqui. Quem é o cara que tá estourando a sessão, mano? Frisaram. Frisou. Eu não ocultei ninguém, mano. É o YouTube que oculta, velho. Ah, velho. Complicado essa sessão, hein? Quem é o Brian que vocês estão falando aí? Aí sim, tranco aqui. Esse Brian fez duas kills e ele já trava. Bruno, quem é que travou aí, velho? Foi o Bruno? Não sei. O que aconteceu, rapaziada? Nem eu tô ligado, mano. Quem que frisou quem, tá ligado? Mano, é o YouTube que bloqueia, mano. Quando ele falou uma palavra imprópria dentro da diretriz, entendeu? O que eu tô querendo te dizer, o... Quando veio o cara falou um negócio que não podia, daí bloquearam a palavra dele, entendeu? Não sou eu que bloqueio, mano. É o YouTube que bloqueia. Visão? É só ele cuidar no que falar, mano. Entendeu? Pra não ficar tomando um banho. Eu não fui, mano. Também nem sei o que tá, né? Mano, quando vê, você falou uma palavra aí que não podia, entendeu, mano? Ele bloqueia na hora. Ô, oh, mas o que aconteceu aí, mano? Eu nem tô ligado, mano. Tô louco de sono já, rapaz. Tá maluco? Tô quase dormindo em live já. Tá maluco? Nem sei mais o que que tá acontecendo, rapaziada. Não, mano, encontro de carro duas vezes já deu BO já. Eu vou fazer serviço, serviço atrás de serviço, mano, porque... Negócio aí... Isso não vai dar muito BO. Fechamos 50 likes, família. Deixa o like, né, rapaziada? Que ajuda. Família, 3 likes, humilde aí, mano. Tem 11 pessoas na live. Deixa o like aí, mano. Bora fazer a boa aí, seus miseráveis. Família, quem tá chegando agora, puder deixar o like, se inscrever no canal. Tamo junto, hein. Mano, eu fui dormir muito tarde hoje. Por isso que eu tô meio com sono agora. Tão matando o papai passivo, chato. O Levi é outro. Ah, eu nem tô entendendo que treta que tá acontecendo aí, mano. Só tô louco de sono. Qual é o nick pra eu te adicionar? Salve, João Lucas Dias. Seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like, mano, e se inscrever no nosso canal. Tamo junto, hein, ô João. Lucas, seja bem-vindo, mano. O nick tá fixado nos comentários, beleza? Do chat aqui da live, tá em azulzinho, beleza? Seja bem-vindo, meu parceiro. Se puder deixar aquele like monstro que ajuda, tá ligado, né, mano? Clica nesse botãozinho vermelho aí, família, de inscreva-se, beleza? Pra você não tá perdendo nenhuma live top que a gente faça aqui no nosso canal, beleza? Rapaziada, bora ter o respeito aí, beleza? O Igor, o Levi aí, mano. Daqui a pouco tomo ban, sabe por quê? Ah, eu tomei ban, não sei o quê. Entendeu? Bora se respeitar aí, Levi. Entendeu?
Likezão e compartilhamento, hein, família? Likezão, mano. Ih, mano, agora vai começar a gadadice, mano. O canal chegou aí. Like 41 mil. Aí sim, Carol. Fala tu, minha linda. Zou. É brincadeira, mano. Aí, rapaziadinha, dois likeão pra... E aí sim, família. Botei fé, hein? Vocês são foda pra caralho, mano. Tamo junto aí pelos 52 likeão, família. Rumo a 60 aí, família. Mais 8... Mano, 8 mil de aí, família. Tá pouquinho like, né, mano? Salve, Pascoal Matheus. Bateu a meta, mano? Bate já, Pascoal. Mas seja bem-vindo aí, Pascoal. Se puder deixar aquele like, mano. Mano, nem sei o que que tá acontecendo, entendeu? Eu nem entendi. Vai ficar silenciando, Juninho? Eu não tô silenciando ninguém, cara. Não tô silenciando ninguém, mano. Eu tô dizendo pra vocês aí, cuidado que tu não fala aí, entendeu? Os palavrões que vocês estão lá pra... dizendo, entendeu? Entendeu? Daí os caras querem ficar falando um monte de coisa, mano, entendeu? Aí depois o YouTube... É o YouTube que bloqueia, mano, entendeu? Não, é Juninho... É XX Juninho P, mano. Não tem nenhum número. Beleza, depois a gente faz isso, Iago, beleza? Beleza. Família, já que tá na live, deixa o like, monstro, beleza? 53 likeão, rapaziada. Bora bater mais aí, rapaziada. Eu botei fé na palavra de vocês aí, família. Quero mais 3 inscritos, família. Quantos inscritos falta? 3 inscritos pra nós fechar 1.060 inscritos, família. Eu boto fé na palavra de vocês. Vocês vão deixar aquele like e vão compartilhar, valeu? Então se inscreve aí, fortalece, beleza? Tá rolando muita tretinha na live aí. Eu quero ver mais treta, floda de comentários dessas pessoas. Tamo junto, família. Eita, a treta tá bolada aqui, hein? Eita, o que que tá acontecendo? Não tô entendendo nada, hein, mano? Aceita, já mandei solicitação. Beleza, João, você tá aqui, meu parceiro. Família, likezão e compartilhamento, valeu? Call of Duty, Juninho, jogo, Call of Duty, jogo. Depende, mano. Ô, João, qual a PSN, mano? Qual a PSN, tem que falar aqui. Tá, você tá geral já era, mano. Esse aqui não, eu não sei, esse aqui também não sei quem é. Supreme Dias, eu acho que é o... É ele. Black Ops? Não, velho, é pelo mobile, entendeu? Pelo celular. Ah, jogo mais ao Free Fire, entendeu? É da horinha até. Aí, aceitei geral, já é. Pronto, família, aceitei todo mundo. Bora entrar aí. Família, eu quero ver likezão e compartilhamento, valeu? Botar aqui restrito pra não iniciar agora. Bora lá, rapaziada. Deixa o like aí, beleza? Sei que vocês conseguem fazer a boa pra gente. Likezão e compartilhamento, valeu? Rapaziada, 6 likes pra 60. Bora lá, família. Bora lá, falou lá de comentário. Quero ver muita treta aí na live, hein, mano? Tá rolando mó treta, não tô entendendo nada. Eu quero ver like, compartilhamento, valeu? 6 likes pra nós fechar 60, família. Bora lá. Falta pouquinho like. Beleza? Deixa eu focar bem aqui, mano. Ó, a câmera embaçou pra vocês aí. Deixa eu botar aqui a tela preta, mano. Rapaziada, vê se voltou aí a câmera, mano. Voltou, família? Vê se voltou. Aí, voltou, né? Bora, Jade. Família, 5 likes aí, família, pra nós fechar 60. Bora lá, rapaziada. Botei fé na palavra de vocês, beleza? Quero ver likezão, compartilhamento. Seja bem-vindo, Wish97. Poder deixar aquele like, se inscrever, tamo junto aí, meu parceiro. Vamos lá, família. Vamos meter as metas aí, beleza? Eu vi que vocês estão insano, mano. Mais 3 inscritos, família, pra nós bater a meta?
Bora compartilhar pra cada amiguinho. Chamar um amiguinho pra live, mano. Começa? Já comecei, já, meu parceiro. É, mata-mata. Qual o seu ID, Julinho? Ô, Pascoal, tá fixado nos comentários, beleza, meu criado? Se puder deixar aquele likeão, mano, se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein? Eita, mano, já cheguei tomando famoso 3K, hein? Tu tá maluco, mano? Família, dois humildes aí pra nós fechar nossa meta de 1.600 inscritos. Bora bater, rapaziadinha? E like também, né, família? Dois likeão aí. Bora atacar, mano? Bota o fé ou não botei fé? Botei fé ou não botei fé, rapaziadinha? Vocês vão fazer a boa? Ô, sem coronhado, velho. Salve, Brion. Vixe, mano. Ó treta, rapaziadinha. A treta vai começar, mano. Eita. Fogo no parquinho, mano. Vixe, mano. Eita, começou a treta, hein, mano. Começou a treta, hein, família. Olha a treta desses caras aí, mano. Que doideira. Vixe, mano, será que o Igor vai correr, mano? Likezão e compartilhamento, família, todo mundo natural, beleza? Ó, menor, sem ficar batendo aí, ô, mano. Família, mais 5 likeão aí, rapaziada. Deixa o like, compartilha, beleza? Caraca, Tomate, você fica espanhado. Só bora, família, deixa o like, compartilha, valeu? Eita! Nossa, velho. Bora, família, mais 5 mil dizão aí pra nós bater nossa meta. Quero ver likezão, quero ver compartilhamento. Bora lá, mano. Ai, velho. Deserado. Ô, João, sem coronhada, velho. Tá maluco? Vai ficar batendo, mano. É feio, hein, Tomate? Ficar batendo coronhado, mano. Família, mais 2.000 dias pra nós bater nossa meta de inscrito aí. Eita. Toma, vai. Compartilhar com um amigo, Xamilha. Chamar geral pra live, hein? Vixe, aí, Vini. Que isso, mano. Ai, meu bagulho fica dando cunhado. Igor Domingos. Família, likezão, compartilhamento, beleza? Piazada, tá doideira aqui, hein? Vixe, mano, olha os caras aí, mano. Que treta, doidão. Ô, passivo, para aí, mano. Pô, fica
dando coronhada, bagulho chato, mano. Pera aí, família. Família, mais inscrito aí pra 1060, bora bater? Deixa eu abrir aqui a live, mano, não tô me seguindo. Pera aí, mano. Aí. Bora, família, deixa o like, compartilha, valeu? Eita, olha os caras aqui, velho. É normal, é isso aí mesmo. O bagulho de tiro é assim. Bora, família. Sad Boy é play travado, mano. Sad Boy é play travado. Ah, mano, eu vou sair aqui, velho. Pô, mano, os moleques só fica no coronhado, tá maluco. Complicado, família. Deixa eu sair desse serviço aqui. Não, é porque tá de capacete, entendeu? Família, mais 5 likes aí pra nós estar batendo 60 aí, família. Bora bater? Beleza? Salve, Gabriel. GD Gabriel. Salve, salve, Gabriel. Seja bem-vindo, meu parceiro. Aí sim, mano. O parceiro indicou o canalzinho aí. Tamo junto, ô, Gabriel. Pode chamar, pode ser a massinha da R7. Chama aí. Tamo junto, Gabriel. Aí sim, a treta tá top aqui, mano. Sessãozinha top, estamos fazendo força de serviço aí. Seja bem-vindo, Gabriel. Se puder deixar aquele like, mano, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, hein, mano. Só agradece aí quem compartilhou aí pro Gabriel, beleza? Se puder fazer que nem o Gabriel aí, mano, compartilhar aí também, beleza, Gabriel? Se puder compartilhar com outro teu amigo aí, mano, pra ele vir aqui conhecer o nosso canal, mano, tamo junto, hein. Só agradeço. Família, likezão e compartilhamento, hein. Uma 60 likes, família. 56 aí, quero ver bater, hein. Família, agora a gente vai fazer serviço, beleza? Puxa o serviço aí, não. Beleza, Igor. Beleza, meu parceiro. Ô, JW, convida de novo, mano. Acabei clicando sem querer aqui no botão de apagar. Foi mal aí. Salve, Zangadinho TV. Seja bem-vindo ao nosso canal, mano. Se puder deixar aquele like, tamo junto, hein. Beleza, eu vou convidar a família. Deixa eu entrar aqui. Beleza.
Família, bora se respeitar vocês aí do chat aí, demorou? Vocês estão muito estressadinhos, mano. Ah, mano, os caras estão tomando banho à toa aí, entendeu? Que eu tô falando, mano, porque é do negócio aí que os caras estão falando, entendeu? Família, mais 3 likes aí pra fortalecer aí. Pra nós bater 60, mano. Beleza? Claro que consegue sim, Dieguinho. Seja bem-vindo ao nosso canal, meu parceiro. Tamo junto, mano. Obrigado pela sua presença. Se puder deixar aquele like, o Dieguinho, e se inscrever no nosso canal, tamo junto, beleza? Vou pegar uma geladinha aí, pirando. Beleza, mano? Isso aí. Inicia já o JW, inicia aí, mano. Inicia aí que já tem 4 pessoas certinho já. Fala tu, off. Off. Fake, mano. Alguma coisa assim. Fala tu. Sim, eu jogo no PS3, mano. É só PS3, entendeu? Aqui que tá pra, tipo, pra entrar nesse serviço aqui é só, tipo, gente do PS3 mesmo, entendeu? Rapaziadinha. Inicia aí, mano. Inicia aí. É isso aí, mano. Inicia aí, ô, mano. Inicia aí. Já iniciamos já o Igor. Bora lá, família. Mais 3 likes pra nós bater a meta, mano. Família, eu acho que eu vou ficando com a live por aqui, beleza? Obrigado por geral que compareceu aí. Batemos nossa hora certinho aí. Tamo junto, hein, família? Ah, Gabriel, daí não dá, meu parceiro. Mas na próxima a gente vê aí o que a gente pode fazer, beleza? Então, família, essa aqui foi a live, valeu? Só agradecer aí por todo mundo aí, família, beleza? Até a próxima live. O Juninho Play vai ficando por aqui, valeu? Tamo junto, família. Fui!